Thank you for all the support you've given me for the past couple years. It feels amazing that there's people out there who enjoy my music. This is my new song, Final Bus. My goal with this song was to make something different from my usual stuff, but it's still reminiscent of my style. I spent more than 6 months working on it just to make it sound as good and detailed as possible, and I'm really proud of the final result. I hope you guys dig it. And remember, I love you. This is the Monster Cat Podcast.
chance to be featured during our live stream each and every Tuesday. Saga begins. Begin war. Ora, muito boa noite, pessoal. Já estamos aqui de volta. Já estamos aqui outra vez. Portanto, já é a oitava vez que estamos aqui à quarta-feira para as Portugal Masters de Chrome Gaming Night Cups. Esta é a temporada 1, edição 8. Portanto, estamos mesmo na reta final. Para além da temporada 8, só vamos ter os playoffs que irão decorrer este fim de semana de domingo. Portanto, esta é a última Night Cup que irá decorrer à quarta-feira. Na temporada 1, comigo tenho o Red Delta e o Lolozente, que irão dar o cast deste jogo. O primeiro jogo será FTW Bullet contra os Blasted. Portanto, sejam bem-vindos. Bem-vindo, Red Delta, boa noite. Ora, boas, pessoal. Boa noite, Lolo, tudo bem? Boa noite, bem, estamos aqui mais uma vez para a última edição, Bram. Vambora. Opa! Lolo! Não estão a ouvir? Não conseguem ouvir? Estamos a ouvir, sim. Ah, ok, pronto. Parece que o micro deve ter falhado. Pronto. Ora, então, boa noite. Pessoal que está aqui a ver a stream. Como o Tuga disse, estamos aqui para mais... para a última edição desta temporada e verá. Vamos embora agora ver como é que corre. Pois é, esta aqui é uma das meias finais desta última edição. E mais uma vez a equipa dos Forlane Bullet consegue chegar aqui às meias finais e a equipa dos Blessed também. A equipa dos Blessed que anteriormente teve na organização dos Forlane, neste momento ficaram-se a organização mais uma vez. Não, aliás, os Blessed estiveram foi nos Portugal Force? Não falei. Pronto, peço desculpa, enganei-me. Portugal Force, sim. No entanto, anteriormente tiveram sem Org, têm Org, estão sem Org novamente. Enfim, o que é certo é que estão novamente, com presença neste torneio. E nós já estamos aqui prontinhos para começar a ir a comentar o jogo aí com o resto do pessoal. Exatamente, estamos aqui apenas à espera que as equipas estejam prontas, porque nós já estamos aqui prontíssimos para mais um excelente jogo. Portanto, será a primeira semifinal desta noite. E irá dar o acesso à final. Embora os FTW Bullet já estejam garantidos nos playoffs, julgo que os Blasted também. Portanto, julgo que como a bracket está neste momento, não poderá haver alteração. Eles irão mesmo as duas equipas irão mesmo às meias finais, aos playoffs, exatamente, pois. À fase final, que irá decorrer no domingo, como já foi referido. Mas ainda assim, será certamente um jogo bastante renhido, até porque de certeza que os Indecision irão querer manter o seu streak de vitórias. Os Indecision não, FTW Bullet, pronto, já foram conhecidos como Indecision, agora são conhecidos como FTW Bullet, como o Red Delta referiu. Portanto, eles estão com 3 wins seguidas, 5 wins no total nestas Night Cups. Portanto, e já vamos aqui começar, já vamos passar aqui para a Knife Round. Exatamente.
Knife Round, agora que tem aquela importância, sobretudo na escolha do lado do mapa. Vamos ver quem vai ganhar, pois acaba por ter essa vantagem. Portanto, vamos ver o que é que nos espera. Este mapa que pode ser considerado mais CT do que T, embora depende da opinião de cada um. Portanto, vamos ver como vai correr. E olha o Canadá, já com a primeira, com a segunda. Muito bem. Agora vantagem para a equipa dos For the Win Bullet. Neste momento 3 para 1 e Canadá com a triple kill. E agora poderemos ver o stay. Podemos ver que For the Win Bullet irão ficar a CT. Como o Red Alta referiu, a maior parte das pessoas gosta e julga que este mapa é um. E com toda a razão, este mapa é lá de CT. E podemos agora ver aqui pela opção dos For the Win Bullet começarem nesse tal lado. E acho que dentro de 5 segundos podemos realmente começar o jogo. Exatamente, vamos aqui começar o jogo, portanto eu deixo o cast com vocês. Red Delta e Lolazento, fiquem por aí. FTW Bullet contra os Blasted, primeira semifinal da noite. E boa noite a todos vós, continuem a assistir. Pois é, já estamos live então. Vamos aqui já preparar-nos aqui para a Pistol Round, esta Pistol Round que não vai envolver nenhum spam, nenhum tipo de granadas, seja uma smoke, uma flash, ou até mesmo uma HE, ou uma molotov, nenhuma vai ser usada, portanto vai ser em questão de aim. Agora muito bem, ali uma flash, consegue já levar um ali na zona do B, consegue levar ali o Shaggy também, e já faz assim a movimentação para o bombsite do B, enquanto a equipa dos Blessed vai para o bombsite do oposto. Muito bem lido aqui por parte da equipa dos Blessed, eles vão ter ali um Fury Plant. E agora Frog já se percebeu, é o que voltou ali para a pick-up. No entanto, aqui o TV mudou, o Lifeless está aqui com o Lurker, com costinhas, consegue apanhar ali o terceiro, muito bem jogado por parte dele. E o que é certo é que já consegue o plant, o Lifeless foi apanhado e o FST conseguiu matar outro jogador. No entanto, 4 para 1, está tudo aqui nas mãos do Frog para esta pistol round. Vai ser muito complicado ele por esta ronda, como é óbvio. Está a 19 de vida, com o SP. Contra 4 jogadores não vai ser tarefa fácil. Agora já se expõe, leva o Ed assim. E acaba por morrer e mete assim a equipa dos Blasted a primeira ronda. Já neste mapa. Certo, uma ronda muito importante para os Blasted, que começam no lado menos favorável deste mapa. A destacar, como é óbvio, a grande intervenção de Lifeless com uma grande triple kill e uma double kill no B site. Fazendo assim os For the Win tivessem feito o rotate, deixando assim o A-Site clear, mas cuidado aqui, olha o push no mid, mas acaba por peritos levar Lifeless. Ah, está, e aqui o cura muito bem com esta MP7, consegue levar ali 3 jogadores e já fez ali bastante dinheiro. Enquanto o Pritch também consegue dropar uma arma, pega ali na Galil e o cura mata 4 jogadores e faz assim bastante dinheiro. Deu uma grande utilidade àquela arma. Sim senhor. 2-0 sendo assim, e vão obrigar agora a equipa dos Fortamin ir full eco para que na próxima ronda consigam comprar em condições. Sim, curto com uma quad kill na ronda com a MP7, fazer algum dinheiro, ainda poderá fazer mais nesta ronda. Podemos ver que tanto curto como Lifeless apostam nas MP7s. Curto acaba por morrer para a RPR, muito bom tiro. E agora os T's vão a puxar o A-Main, não está nenhum CT. Atenção, vão ter aqui o plant segurado. Ele está de 1 para 2. Consegue, ele ainda spotou o terceiro, mas não sabe que ele está no outro lado oposto. Spotou agora, mas é levado para o RPR, que poderá pegar no MAC. Capa, não sei se não. Eles tinham os Galils, a Bison e a MP7, portanto o máximo que poderá guardar. A próxima ronda será esta mesmo, esta MP7, que nem isso consegue, que evita level no mid. E acho que agora poderemos ver finalmente a primeira buy round. Exato, agora, se agora sim a equipa de esforço ainda vai conseguir comprar em condições mínimas, embora talvez tenha alguma dificuldade em spam, mas pelos vistos não. Já a equipa dos Blasted continua ali com 2 Galildas e uma Bison, algo não era assim tão esperado, por assim dizer. Esperava-se um upgrade, digo eu, na minha opinião. Agora, para terem uma compra em condições. Mas enfim, podem foi estar se calhar um bocado inseguros. Podem estar um bocado inseguros, porque podem achar que poderão perder a ronda e assim, se calhar para a próxima ronda, em vez de estarem a comprar nesta e gastar o dinheiro,
apostar mais nas capas num próximo buy, um buy mais completo com, sem ter a Bison, se calhar uma AWP, porque vemos aqui FST com 8 mil, poderá comprar uma AWP em vez de ter a Bison e o código que evita darem a upgrade para a capa. Vemos agora a entrada dos terroristas no A-Site. E o Shady leva o primeiro. Lá está. E depois o Canadá aqui, ele está na 4, consegue levar o Fest também. O Kivita leva o Canadá, acabou de fazer assim a trade, 4 para 3 neste momento, e o Cura tentar aqui apanhar costas o Pritch. O Pritch estava atento, o Tabama já foi plantado, o Lifeless consegue levar ele e o Frog. 3 para 2 de momento, aqui o retake já ser efetuado, aquela ganha ali para a zona do default, fez algum dano. Agora a equipa vai retomar o home site em conjunto, o Shady consegue levar um e o Pritch ajuda assim o Kivita com aquela ganha. Metem assim a primeira ronda, a equipa dos Fardwin, um bom retake por parte deles, ali um pouco descontrolado, enfim, conseguiram meter a ronda, é o que é certo. Sim, esperaram que o pessoal que estava, ou seja, os colegas que estavam no B-Site dessem o rotate, e agora como podemos ver, já podemos ver, eita, a AWP porque evita, ainda temos FST com 5 mil, 6 mil quase, e spam completo, como eu disse, pronto, os Blasted com o full buy, e enquanto podemos ver que os Farduin Boot ainda têm uma Famas, e tá, Frog só com uma Smoke, e cuidado que aquela Molotov fez algum damage, tanto a Frog como a Shaggy. Exatamente, aquela Molotov retirou bastante dano daqueles dois jogadores, eles estavam agressivos ali na zona do mapa, acabaram por ser negados. No entanto, agora a equipa dos Blessed está a jogar default, a dominar cada posição que é necessária. Muito bem o Shaggy já ali a poder o Kivita de avançar no boost. Já trouxe assim a vantagem para a sua equipa. Grande HE por parte ali do Canadá. Meteu ali o Fest, ou FST, como queiram pronunciar, a 41 de HP. E já estão com um jogador em vantagem. Portanto, vamos ver qual vai ser a resposta da equipa dos Blessed para trazerem a sua ronda casqueira, como é óbvio. Eles estão-se a reunir ali a caminho da mãe do A. Enquanto isso, o Canadá tenta retirar alguma informação. Neste momento não se vai encontrar com ninguém, mas futuramente irá ter 3 jogadores ali na porta. Portanto, vamos ver como vai ser a defesa aqui dos Fardwin. A equipa dos Fardwin também está a jogar muito defensivamente, principalmente ali no bom centro B. Ali a jogar muito recuados, o meio. Onde está o Shaggy? Também está recuado ali. Muito bem, o Canadá fura ali pela porta e consegue levar ali o COD. Grande wallbang. Abriu a porta, furou e consegue levar. 5 para 3 neste momento. O terceiro jogador já foi chamado. Terroristas estão a se mexer agora. Grande bola do Canadá outra vez ali, um wallbang. O Canadá que anda a se aproveitar muito bem. Das paredes, por assim dizer, dos objetos. Então ali o Frog também consegue spotar ali a AWP do Lifeless, consegue levar, o tempo acaba e o Cura é o último. Ainda leva o Frog, conseguiu guardar a sua capa. E agora a equipa dos Blessed está ali com um desequilíbrio económico, vamos ver como vai surgir. A partir daí eles irão pistola colete. Exatamente. E já a equipa dos Fardwin continua com os mesmos setup. Lá está, Blessed pistola colete, apenas ali o Kivita com uma Mach 10. Ele é puxa rápido no B. Exatamente, eles parecem fazer ali uma execução explosiva ali no bombo 7 do B. Vamos ver como é que a equipa dos Fordamino vai reagir. Vai ser da melhor forma para eles. Aqui vai picar. Será? Não, volta para trás para o bombo 7. Lá já foi lançado. Passa, leva o primeiro, está na shot, toda a gente já o spotou. Leva o primeiro, não consegue levar o segundo e o site está a clear neste momento para os terroristas explotarem a bomba. Mas Frog consegue apanhar COD no CT e neste momento estamos outra vez na situação para 3x2. Pritch leva o primeiro no C3 e 3x2 para os CTs. Pritch espera pelos colegas que estão a dar o rotate pelo CT, temos um no Evan. E aqui está, os CTs conseguem dar o retake e podemos ver já a primeira pause por parte dos CTs, interessante. Se calhar um problema desse, não sei se será tático, visto que ganharam 3 rondas seguidas, não sei, veremos agora. Portanto, aproveitando esta pequena pausa para vos referir que temos ativado os Twitch Live, ou seja, vocês podem comentar o que quiserem sobre o jogo no Twitter usando a hashtag PMLeagueTV e provavelmente irá aparecer aí em baixo para que toda a gente veja. Portanto,
Se quiserem, comentem esta partida no Twitter usando a hashtag PMLeagueTV. De resto, a pausa já foi retirada, portanto vamos voltar aqui ao jogo. 3-3, FTW Bullet 3, Blasted 3. Ok, foi ali algum problema pessoal que aconteceu. O que é certo é que já estamos de volta. Agora vamos ter aqui outra ronda armada, 3 igual. Mas o Fardamino conseguiu meter assim a terceira ronda e aí igualar assim o número na tabela. No entanto, parece que vamos ter aqui muita agressividade aqui por parte dos Blessed, o que é certo, porque o Canadá está ali na zona da carrinha. Consegue já levar um jogador, já se pôta ali outro jogador ali na zona da empilhadora. Ele é muito bem ali a levar o cure. Isso o Fest leva o Shaggy em troca. 4x3 neste momento, a bomba já está a ser levada por parte do Kivita. O retake por parte da equipa dos Fardamino já está a chegar. Muito bem ali o Pritch consegue levar ali o Fest. 4x2 neste momento. O Pritch consegue spotar ali os dois jogadores e consegue fazer um double kill em spray. Apanha os dois jogadores alinhados. Manda um ed no COD e finaliza assim no outro jogador. E o defício foi feito 4-3, muito bem jogado por parte dos Fardamino neste retake, sobretudo. E põe assim eles na vantagem deste jogo. Sim, Pritz acabou por ter sorte e os jogadores alinharam-se mesmo à frente dele. Estava na zona do forklift, spamou com a AK-47 e foi feliz e acabou por assegurar as duas kills e assim a ronda para a sua equipa. Vamos ver agora aqui só um force buy por parte dos Blasted. Temos 3 Tech-9s, uma AK ainda por este evento, ainda tinha algum dinheiro devido à sua MAC-10. E podemos ainda ver Cold com 4500, mas eles não querem arriscar, querem agora se calhar fazer algum damage económico. Mas vemos já a Fast a morrer para Pritos. E podemos ver aqui uma grande reunião no E-Main. Exatamente. Vai dar a impressão que eles vão também fazer ali uma execução explosiva novamente ali no bomb site do A. A ver se conseguem garantir o plant, no mínimo. Será essa a ideia que dá a entender. No entanto, o Canadá consegue matar ali o Kivita, muito bem aquela flash. Lançada pelo colega de equipa, o Shaggy acaba por ajudar e o Canadá acaba por matar outro. Mas assim morre para o COD e o Pritch finaliza assim sobre ele. 5-3, ali uma defesa bastante boa, sobretudo aquela flash. E o Canadá aproveitar-se dele e impedir. E os Blessed bem tentaram, não conseguiram o plant. E eles agora vão ser obrigados a dropar ali umas AK-as, mas conseguem fazer a sua compra em condições. O Canadá neste momento está a ser um jogador muito, mas muito, muito, muito importante por parte dos Fardwin. Ele que está quase sozinho a segurar o A-site e dando assim tempo para o resto da sua equipa dar o rotate. E pronto, veremos agora o que os Blasted têm preparados para esta ronda. Temos de ver que a bomba, mais dois jogadores estão agrupados aqui no A-main, mas terão agora a vir para trás, não sei. Eu acho que eles devem agora estar à procura de uma entry frag. Depois até escolher em que site é que vão atacar, porque vê-se que eles ainda estão um bocado indecisos. Sim, de facto, parece dar a entender minimamente que a equipa dos Blessed sabe um pouco da maneira como a equipa dos Fardamino joga a CT. Tendo que estão a apostar um pouco no bom set do A, só apostar mais vezes no bom set do A, tendo o conhecimento que o Canadá, a maioria das vezes, joga lá sozinho. Portanto, já recolheram essa informação e que jogam mais focados no meio. Já deu a entender isso e vamos ver como é que vão se vai resultar daqui para a frente. O que é certo é que o Pritch é o único que está aqui no meio, sozinho, ali na zona dos cimentos, mais o colega da equipa, um pouco recuado. Neste momento está-se a dirigir ao bomb site do A. Eu penso que ele não tem conhecimento, está ali o Lifeless, ali no cantinho do boost, ele que agora já caiu. Então vemos aqui a execução aqui para o bomb site do A, temos aqui o Kivita ali na porta, já se botou ali o Shaggy, consegue levar ali o Shaggy. O Pritch muito bem, consegue levar um, o Canadá consegue levar outro, e o Kuro responde. Agora aqui muito bem o Frog com este flick shot. A levar ali o Fest, 3x2, a bomba já foi plantada. Por isso ali na zona de empilhadora, grande headshot ali sobre o Kivita, já sabe ali o último jogador e o RPR finaliza assim. E trazem assim a sexta ronda, bom retake. Equipa dos Fardamino. E lá está, ali muito bem, focaram-se no meio, ali o Shaggy depois apercebeu-se ali da execução ali para o A, subiu ali as escadas, mas foi morto ali pelo Kivita e bem, então depois não foi tão bem executada, devido ali o Canadá estar muito recuado e conseguir dar uso ao seu aim e impedir que isso acontecesse. Portanto, parece que a equipa dos Blessed está aqui muito agressiva, a equipa bom sai do B, vai mudar de estilo de jogo mais agressivo.
aquela flash ali a sortir efeito, o RPR consegue levar um, o Blitz consegue levar outro, portanto as trades a surgirem, o Shaggy que já chega da rotação, consegue levar um, consegue levar dois, muito bem jogado aqui por parte das Fardolin, estas trades, uma grande tentativa ali por parte dos Blessed de tentar mudar o estilo do jogo, não conseguiram, a equipa dos Fardolin estava pronta e consegue meter assim a sétima ronda, vamos ver agora o que vai surgir por parte da equipa dos Blessed, estes eles vão forçar, lá está, optam por forçar, há capas. E ali uma Tecnova ali nas mãos do Fest. Sim, um lado, neste caso, que até agora excelente por parte dos Fardwin. Apesar de terem perdido a pistol round, até agora 7 rondas seguidas ganhas. Vão fazer muito bom trabalho, especialmente na zona do A, onde o Canadá sozinho já conseguiu dar hold muitas vezes, mas neste momento, apesar de Blast ter apostado no B, já pela segunda vez, se não me engano, mesmo assim os Fardwin conseguiram ter uma defesa sólida e ganhar a ronda. Mas calma agora que eles neste momento têm a vantagem do homem, homens e já algum damage feito. Apesar de não terem algum spam, simplesmente terem duas smokes, podemos ver que a bomba está a ser redirecionada para o A. E... vai, muito boa bala por Frog, acaba por cancelar os planos, por assim dizer, os Blasted. Mas calma que temos 3 jogadores ali, 4 jogadores no A-Main. Exato. E vão-se preparar para entrar. Exatamente, eles já estão ali a preparar a execução, já se smokaram, já flasharam, já estão a entrar no bom set, mas atenção que está ali o jogador no NBK, muito bem, já o Canadá consegue levar dois, o Cura impede que o leve também. Portanto aqui o Blitz fura ali pela smoke, o Frog manda ali no scope, consegue levar ali o segundo também. A grande jogada aqui por parte do Frog, a super sair-se ali com esses tiros. E agora a surgir um pause por parte da equipa dos Blessed, não sabemos se será tático ou técnico. Mas poderá ser as duas coisas ao mesmo tempo. Ou então simplesmente para parar a velocidade, entre aspas, da equipa dos Fardamir, eles já estão a começar a ficar um pouco abalados. Lá está, pelos vistos, na tática, como o Leffler se refere, é uma equipa mix. Portanto, algum problema surge mesmo para eles. Portanto, pessoal, aproveito agora para falar. Aquilo há pouco que o Julian Marce falou, aí do nosso sistema, que como ele falou aí bem, do nosso sistema de Twitter. Caso vocês queiram mandar alguma mensagem, uma mensagem com sentido, como é óbvio, basta escrever em PMLeagueTV, hashtag PMLeagueTV, e simplesmente vocês irão ter a vossa mensagem passar aí na stream. Enquanto isso, espera-se que se resolva o problema do lado da equipa dos Blessed. Equipa dos Blessed que tem 3 rondas neste momento. Podemos também agora informar a parte do scoreboard. Podemos, por partes, for the win, Pritz com 13 kills e 4 deaths. Canadá vem a seguir com 11 kills e 7 deaths. Frog com 8 kills e 5 deaths. Chega com 7 kills e 7 deaths. E RPR com 4 kills e 6 deaths. No lado dos terroristas dos Blasted temos Lifeless com 11 kills e 11 deaths, Kur com 8 kills e 8 deaths, Pass com 4 kills e 8 deaths, e Vita com 3 kills e 8 deaths, e COD com 3 kills e 8 deaths. Lá está. Está, como é que eu ia dizer, está equilibrado por parte das duas equipas. Peritos têm tido momentos individuais, todos os jogadores têm tido momentos individuais. Está tudo equilibrado. Basicamente tem sido um jogo de equipa ao longo do tempo. Por exemplo, há equipas que apostam mais no bomb site e dão determinados tempos antena, entre aspas, a um jogador desse bomb site, e esse jogador do bomb site acaba por sobressair e fazer mais fregues do que os restantes colegas de equipa. Que não é o caso. Portanto, estão todos ao mesmo nível, exceção ali do Pritch, do Canadá. Nada para ela.
tem sido um jogo equilibrado ao longo do tempo, embora os Blessed consigam ganhar o bomb site, plantar a bomba, mas os retakes da equipa das portas de Fordomin estão a ser bem executados. Certo, eles E isso conseguem que tem entrar no poder. site sem problema nenhum. Agora, o problema é que os Fordwin estão a ser muito, mas muito, muito bons. Nós temos os retakes mesmo, 3 para 2, 4 para 2, já conseguiram pelo menos um clutch. E têm sido, neste momento, uma defesa extraordinária. Bem, enquanto isso podemos informar-vos que também está a decorrer outra meia-final ao mesmo tempo. Nesse jogo. E estaremos live agora, outra vez. No, Ah, já não, estão 8, lá. 7. Sim, live, como quem diz. 5, 4. E pronto, a ronda começa agora. Mas Podemos também ver aqui podemos umas informar. Tech9s. Mas sim. Também podemos informar que também está a decorrer outra meia-final, que é entre os Fordowin Mate M8 contra os Gorilla Pelamon, só os Fordowin Club 1. Penso que a árvore ainda não seja atualizada, mas dentro de momentos será atualizada. Mas enfim, passando agora para o que estamos a streamar, está a ser transmitido neste momento, que é este jogo, que é o que interessa neste momento. E a equipa dos Blessed foi obrigada ali a comprar Tech9s. Eles que agora estão ali muito explosivos ali no bomb site do B, já tem o bomb site do B garantido e a GoTV decide focar-se no Canadá. Agora ali o Kerr consegue levar o perito. Resta apenas o RPR naquele bomb site. Leva ali o COD ainda. Muito bem jogada esta defesa por parte da equipa dos Fordlane. Sim, 9-3. mais uma vez, for the win, com a sua defesa impecável. O site muito bem segurado, apesar do fast push por parte dos Blasts, não teve qualquer hipótese. E pronto, estamos agora aqui nós mais uma ronda. Neste momento podemos verificar outra vez a aparição da AWP no lado dos terroristas, mas. Uma vantagem muito, mas muito, muito cedo por parte de CTs, vão matar. Viu agora neste momento 5 para 3. Lá está, era mesmo isso que eu ia referir. Estas kills early round são muito vantajosas, sobretudo para a parte da equipa de Fordowin. Conseguem ter o controle do mid, é verdade, mas acabam por se exporem demasiado, principalmente ali para o Frog. Ele conseguiu sacar ali uma kill da AWP. No entanto, ele acabou por ser morto. Agora, muito bem o Kuro, consegue levar o Priz ali nos nascimentos, mas o Shaggy responde em troca. Já traz outro jogador em vantagem. Estamos 3 por 2 aqui neste momento. O RPR é o único jogador aqui no bomb site do B. Vamos ver o que é que ele consegue fazer de momento. Vai ser a opção da equipa dos Blessed. A equipa dos Blessed que tem um jogador no meio. Ou melhor, tem dois jogadores no meio. O COD e o Kivita. O Kivita que está com a sua AWP. Atenção, podem ser surpreendidos. O Shaggy falha ali o tiro da dama. Já saiu o conhecimento grande bem ali por parte do Shaggy. Ali o COD já sabia, já tinha essa informação. Acabou por se vingar. 25 segundos. Vamos ver se o COD vai conseguir fazer neste clutch. 1 para 2. Está a fazer ali o bomb site do A. Tem lá o Canadá. Está ali a ver todos os cantinhos, vai se encontrar ali com o Canadá, já encontrou, fulou, consegue levar ele. Agora tem 4 segundos para plantar a bomba, ele vai plantar mesmo em cima da hora. Resta apenas o RPR. Ele está ali ao lado dele, embora ele não saiba. Agora temos uma situação de 1 para 1. Exatamente. Vamos ver quem vai encontrar primeiro. É o RPR, que é um erro, apanha as costas. Sim senhor. Consegue assim defusar. Boa tentativa ali por parte do COD. Mesmo assim. Ali o RPR ganhou o clutch, mas não deixa de ter o mérito. Bem, agora aqui a situação está a ficar um bocado apertada para os blasts. Exatamente. 10-3, o ideal seria mesmo 10-5, como é óbvio. Tentar por o máximo de rondas possível. Para se aproximar do resultado. Enquanto isso, passamos aqui para o Canadá. O Canadá que está a AWP, desta vez no bomb site do B, consegue levar ali o Lifeless. Já trouxe assim a vantagem para a sua equipa. 1 minuto e 35 segundos de jogo. Portanto, ainda é muito tempo para jogar.
E agora acabaram por complicar ali os planos da equipa dos Blessed. Portanto, vamos ver como vai correr aqui a ronda e qual vai ser a resposta. Grande bala ali do Kivida, consegue responder no bomb site oposto, leva ali o Frog, mas fica ali atrás da KP. Vamos ver, que agora foi apanhado ali por o Shaggy e o Chris consegue levar ali o código. Bem, agora aqui uma situação de 4 para 1. A bomba está no T-spawn. Não sabe o que fazer. Bem, temos dois jogadores no. Um jogador no Heaven, um jogador no B-site, um jogador no Quad e um jogador no, nos sandbags do mid. Poderá tentar. Aliás, até poderá conseguir falhar aqui uma entrada no B, uma smoke no Heaven. Assim poderá negar a visão de Canadá, mas não sei o que. Ele próprio não sabe o que fazer agora. Vamos ver que ele está aqui um bocado indeciso e preso no mid. Ele está à espera de um rotator para apanhar, fazer um bocado mais damage económico. Não sei se está a salvar, parece que sim. E parece mesmo que ele irá salvar a ronda. Salvar a ronda não, mas salvar a arma. O jogador fica com 2400, 2450, que poderá dropar uma Galil para um jogador que necessite, como Lifeless. Poderá assim comprar o colete spam, mas não, mas decide comprar até a capa e o colete sem capacete. Podemos ver aqui, ora bem, 5 capas, algum spam por parte dos jogadores dos terroristas. Podemos ver também a aparição do double setup de AWP por parte dos For The Win, com Frog e Canadá. Canadá que está no A-site e Frog que está no B-site, mas cuidado com o push muito rápido dos terroristas, os chateiros não estão à espera. Canadá leva o primeiro no quad, poderá levar o segundo, mas que grande abacu do Canadá! Canadá com quad kill para acabar a ronda, mas o que é isto? Muito bem. Muito bem, ali já por parte do Canadá. Canadá que neste side fez 17 kills e morreu apenas 8 vezes. O Pritch que tem em segundo lugar na tabela, 15-6. Por exemplo, o Shaggy 11-8. Foram com 7 e o RPR 8-6. Já da equipa T temos apenas o Lifeless e o Kerr a ajudarem mais a equipa. Lifeless com 11, Puro com 10 kills. Depois o Kivita com 5. Depois o Fast com 4 e o Code também com 5. Então vamos ver o que é que nos espera neste CT site por parte da equipa dos Blasted, que terão que meter bastantes rondas neste CT site. Passamos agora aqui para a Pistol Round. Este é Pistol Round. Já vai envolver aqui spam por parte da equipa dos Fardamin. Peguem ali com uma Smoke, duas Flashes e o Canadá com uma P250 e uma Molotov. Portanto, vamos ver como é que vai ser executada da Pistol Round para o bombsite do A. Começam ali a entrar no bombsite do A. Temos aqui o Kur bastante recuado, leva ali o Canadá já. Portanto, aqui o Frog leva o acaba por Canadá, mas levar o fica muito Kivit. maltratado. Nossa, Cuidado, que os CTs ainda têm um jogador a 6 de HP. exatamente. Enquanto isso, o Quad também leva ali o RPR 3 para 3 neste momento. Cuidado com o Big Rotate Fast. Eles não estão à espera que tenham um jogador no A-Main. Oi? Exatamente. Fest falhou ali aquelas duas balas cruciais sobre o Pritch. Já recolheram essa informação, o Frog já está a olhar para essa posição. Ali, mas o Frog foi apanhado, agora o Code a ir ali pelas costas, já se botou ali o Shaggy, consegue levar ali o Shaggy. E agora o Kuro e o Code juntos levam peritos. Foi assim Acho a que deve quarta ter. ronda para a equipa dos Blast. E seguro, seguríssimo. Podemos ver agora aqui mais uma vez os CTs a levarem a Pistol Round. Desta vez Blast. E agora poderemos ver se calhar um Fuleco por parte dos For The Win para a próxima ronda já por terem dinheiro e acabarem o jogo, talvez. Mas enfim, parece que agora a equipa de Fortaleza foi obrigada a ir full eco. Eles já perderam ali um jogador ali na zona do meio. Então o Lifeless consegue levar um jogador e o Fest consegue levar dois.
Resta apenas um, ele que acabou por ser morto. E lá está. Uma ronda muito rápida por parte dos Blast. Conseguiram assim dar um hold ao B-site e acabar com o posto dos Farduin. Neste momento podemos ver 5 AKs e 5 smokes e 6 flash. Toda a gente com helmet e todos preparados aqui para uma execução no A, se calhar, com algumas smokes, smoke no highway, smoke no quad. E está aqui com o entry kill muito bem. Lá está, novamente a ocorrer aquilo, a equipa dos Farduin consegue fazer outra early kill, uma kill muito cedo, já trazer a vantagem muito cedo. E agora parece que vão ter aqui alguma execução no meio. A RPR vai lançar a smoke cruzada já também com o colega da equipa. Já tem ali a zona do meio garantida, o curvo lança aquela HM, mas não surte nenhum efeito. Portanto, ele já foi spotado, já recolheu a informação que está ali na zona da conduta. Portanto, o perito se é monitor no bom certo água, já consegue levar ali o que evita. Não causa nenhuma movimentação por parte da equipa dos Blessed. Portanto, parece que a equipa dos Fardomina vai optar pelo meio A. Os RPR aqui na zona da highway. Está ali um jogador ali na zona da forklift. Vamos ver como é que ele vai sobressair. Não consegue, o Pritz acaba por levar. Agora resta apenas o Cod. O Cod está ali na zona do Z. E foi morto assim pelo Shaggy. Muito bem jogado. Por parte do Shaggy consegue levar ali 3 jogadores. E traz assim a 13ª ronda para a sua equipa. Enquanto isso, a equipa dos Blessed é forçada ali de duas formas. Sim, foi a melhor decisão que os Farduin podiam ter tomado. Parar logo o crescimento económico dos Blast, fazendo assim que eles têm neste momento só duas famas, duas M4 e uma P90. Os Farduin têm as 5 AKs, fam completo. E à segunda ronda do. A terceira ronda da segunda half. Conseguir assim parar já o boost económico dos Blast. Agora no dentro passamos aqui para o Frog. O Frog está ali na zona do boost, consegue já levar o Icod. Ele lança o Molotov ali para a zona da conduta. Vai obrigar aquele jogador a sair. Ou melhor, falhou aquele Molotov crucial. Esta informação está lá. O jogador, no entanto, ali o Canadá consegue levar o lifeless, ele estava ali na zona da conduta. RPR que está ali muito agressivo, já que é ali na zona do xadrez. No entanto, acaba por ser morto, o Frog continua ali a puxar, na zona do meio consegue levar ali o cur. Resta apenas o Fest, está ali na zona do bombsite B. Tag já se mocou o CT. E já foi spotado. Sim, mas já está sozinho no site, está com uma fama e o Canadá acaba pelo levá-lo. Não está, 14-5, a equipa de Fardomino finaliza assim esta ronda. E agora a equipa dos Blessed vai ter que jogar para o overtime. Suponho eu. Eles que têm pouco dinheiro, estão ali na casa do 2000. Lá está. Apenas ali o que evita força, ou melhor, os jogadores acabam, todos os jogadores acabam por forçar. 5-7, CP9, tudo o que podem. Portanto, querem mesmo tentar o 14-16. Ver como é que vai correr então. Temos aqui o Cura muito agressivo ali no meio, já consegue levar ali o Canadá, ele fica a 14 HP mesmo assim. Consegue levar ali o Frog também, muito bem jogado aqui por parte da equipa do Blaster, no entanto ali o RPR acaba por dar a resposta. A equipa dos Frog ajuda perde também. 3 jogadores. É um bocado mau para a economia deles. Sim, Cura foi um jogador muito essencial nesta ronda. Lá está, mas grande flexão do lado do Brits. Brits também com o double kill, poderá agora salvar a ronda. Exatamente, a equipa dos Fardwin neste momento acabou por optar parar o jogo. Há 1 minuto e 5 segundos para trabalhar. É uma das minhas opções. Sabem que a equipa dos Blessed estão lançados, estão muito agressivos. Sabem que estão é que, entre aspas, neste caso já roubaram ali uma capa. Está nas mãos do Lifeless. Nós que, por falar em Lifeless, eles que estão a ir de encontro com ele. O Lifeless está aqui no bom site do B, passemos para ele. Vai ter aqui um papel muito importante. Já está ali de flash na mão, a smoke CT já foi lançada por parte da equipa T. Ele que agora muito bem consegue levar ali o Pritos. Sabe dali do RPR. Spot o RPR, acaba por acertar. Não consegue finalizar, deixa o RPR 11 HP. Mas o colega da equipa já chegou. Portanto, agora ele que está contra 2 e aquela HE a fazer estrago muito bem por parte da equipa dos Blessed. A meter esta ronda forçada e a acreditar até a última. Até o último dinheiro. Compraram nem desesperados. Olha, vamos forçar. Conseguem meter a ronda. Portanto, agora a vantagem, digamos, a vantagem económica, por assim dizer, vai para eles. Sobretudo moral também. Vamos ver.
Bem, agora, Jesus, neste momento, uma ronda inesperada e Nada. com uma espécie de force buy por parte dos Blast a contribuir e conseguiram. Podemos ver, na mesma que a sua economia não está de jeito nenhum agradável, visto que só temos dois jogadores acima dos mil dólares. Mas atenção, não apenas contribui economicamente, mas também contribui a nível emocional, né? Mas olha, Feito. atenção aqui, o Um Miss forte exemplo de Samoa. força. Olha o Preach, leva o primeiro RPR, consegue a trade, chega e agora cuidado que o A-Site está a clear, vai ser um plant seguro e um retake aqui difícil por parte do GT. Temos Scott, está na zona do forklift, já Mas spotou. tu... Muito Que grande spray ali do Frog. Acaba por furar ali bem. pela madeira da quase, suponho eu. Consegue levar ali deadshots. E 15-6. Basta. O Agora Force consegue meter. economicamente. E a ronda armada já não consegue. Portanto, vou ter vendo aqui um saldo, mas não mudou nada. Sim, E um a equipa dos salto Blessings foi durante 2 forçada segundos. a comprar ali pistolas e colete. Tudo o que puderem para daqui para a frente enfrentar os match points. Ou então será a última ronda para os Fordham. Para as duas equipas deste jogo. Portanto, vamos ver como é que vai ser. A equipa dos Farolino, que está muito lenta neste momento, querem meter esta ronda com calma. A equipa dos Blessed também está a fazer o mesmo, está à espera do erro da equipa dos Farolino. O tentar do Cheia já consegue levar ali o Kuro. O Kuro que estava ali agressivo na zona do meio. É o que foi morto. A vantagem agora está para a equipa dos Farolino. Já chamaram o terceiro jogador. Portanto, o Paris consegue levar ali o Kivita, 5 para 3 neste momento, a execução já está a começar a ser feita, as smokes já foram lançadas, no entanto aqui passamos para a câmara terceira pessoa do Shaggy. O Shaggy que agora foi morto pelo Lifeless. 3 para 3 neste momento, o Frog acaba por fazer a trade sobre ele. A bomba agora foi plantada. Muito bem o Frog consegue ajudar ali o colega de equipa enquanto eu plantava. Minha GoTV está bugada, não sei se a vossa também está. Enfim. Passemos para o Fest. Este está aqui, É mas verdade. mega empilhador. Acabou por E ser pronto, morto onde está o acaba. RPL. Finaliza assim, 16-6. E a equipa dos Fordamin vence assim esta meia final, mas que agora vamos para a grande final desta última temporada desta Night E Cup, apoiada pela Chrome. hum? E passemos agora para as estatísticas. Estatísticas barra MVP, que foi o Pritz que teve 23 kills, 23 mortos, 23 kills e 11 mortos, conseguiu 14 headshots, e teve um QAD ratio de 2.9. Portanto, foi um bom jogo, sobretudo para ele, sem tirar o mérito aos restantes jogadores, ele sobressaiu-se bastante. Portanto, agora passo aí a palavra lá ao centro, caso ele queira partilhar alguma opinião sobre a chave. Foi um jogo muito, mas muito dominante por parte dos Fordwin desde o início. Os Fordwin perderam a pistol round e as duas seguintes rondas, mas ganharam as 12 rondas seguintes no seu lado CT, com uma defesa impecável por parte de Canadá no A-Site, frags muito importantes, coletes muito importantes que levaram a vitória de algumas rondas, desleixaram-se um bocado. Nesta segunda half, mas como estavam com uma vantagem enorme, só uma rondita em que os Blast conseguiram ganhar uma eco, graças a Kuro que levou uma grande double kill com a sua 5-7, mas ganharam a ronda seguinte, acabaram por ganhar as últimas duas rondas e fazem assim o 16-6 e conseguem segurar o seu lugar na final. Para garantir também, já que os Fordwin estão na fase final, ou seja, nos playoffs que serão disputados domingo. Lola? Pronto, acho que agora poderemos ir para intervalos. Estaremos à espera do resultado da segunda semifinal. Que está a ser entre os Fordwin M8 e os Fordwin Club 1. Portanto, fiquem atentos. Vamos passar em uns anúncios e deixamos aí com uma musiquinha. Depois voltaremos dentro de momentos. Eu sou o Red, comigo tenho o Lola Cento. E de trás, no backstage, na produção, temos o Tugamarço. Portanto, fiquem atentos. Até já.
E já estamos aqui de volta para a segunda meia-final. Temos aqui os FTW Mate contra os FTW Club One. Portanto, duas equipas da organização dos Fordown Esports. E estamos agora aqui a começar a Knife Round. Segunda meia-final irá decidir quem é que vai jogar contra os FTW Bullet na final da PML Night Cup, temporada 1, edição 8, powered by Chrome Gaming Portugal. Portanto, com vocês temos os canças do costume, Lolozento e Redelta. Sejam muito bem-vindos novamente. Segundo jogo, aliás, que streamamos, portanto, vamos aqui ver como é que isto se processa. Eles estão aqui ainda na Knife Round. Pronto, parece que vai começar. For the win contra for the win. Vamos aqui já uma parte muito agressiva por parte dos CTs. Consegue já 3 kills. Brinks com a segunda. Mas aqui está. For the win, M8. Conseguem ganhar a Knife Round e assim, muito provavelmente, dar o stay. Aí está, stay por parte dos Fordowin.m8 e Club One. O jogo começará dentro de instantes, portanto fiquem por aqui. E agora vem entrar outra vez em aquecimento. Estaremos comigo, está a Red Delta. Uhum. E neste momento backstage temos Tugamars. Vamos ver como é que isto vai surgir. Parece que vamos ter uma final desta edição com duas equipas da mesma organização. Uma delas é a Academia Bullet. Depois temos aqui a Fordowin Club One. Depois também temos a equipa Fordowin Mate. Portanto, acabamos de ter uma final aí disputado com o pessoal da mesma organização, mas em equipas distintas. Portanto, vamos ver como vai correr este jogo que já está live, já nos encontramos aqui na Pistol Round. A equipa T, a equipa dos Fordowin Club, tem ali uma smoke e uma flash a nível de spam. Já a equipa dos Fordowin Mate tem apenas ali uma molotov e uma flash. Portanto, vamos ver qual vai ser a utilidade que eles vão dar a essas mesmas granadas e como vai ser esta execução por parte da equipa terrorista. A equipa terrorista tem 4 jogadores ali na zona da Squeaky. E olha aqui, é a entrada dos terroristas. Mas está, eles entram ali no bom pessoal. Squeaky está, como disseste, a apanhar os CTs de surpresa. E agora tem aqui o plano segurado e os últimos 2 CTs a rodarem, um pelo carro, um pela highway. E veremos no que dará. Estas duas equipas conhecem-se muito bem. Enquanto isso, passamos a... agora, o Gota que está ali Gota, na zona de empilhão. Está na bomba. Levará. Está agora 1 para 3. Está um jogador no quad. Está sozinho 1 para 3. Não consegue levar nenhum. E agora temos a primeira ronda do jogo e do mapa para os Club One. Exatamente. Aqui uma execução muito rápida. Não muito comum, por assim dizer. Há equipas que aplicam assim desta maneira. Os Luminosity, entre outras. 4 jogadores na porta. Uma smoke ali tapar a visibilidade para CT. Basta fazer uma explosiva ali, avançar na porta rapidamente e avançar para o site. Portanto, agora a equipa dos Fordowin Club tem 5 SMGs, 4 MP7s, uma é uma P90. A equipa dos Fordowin Mate forçam coletes e pistolas, PZs e Deagles. Vamos ver como vai correr. Temos aqui o Wannabe neste momento, muito agressivo ali na zona do mid. Entretanto, passamos aqui para o Ultra. O Ultra está aqui a segurar a zona do A. Portanto, o Wannabe muito agressivo, leva ali o Prodigy já. Muito bem jogado por parte dele, já recolhe a informação que a bomba está dropada naquela zona. Portanto, temos aqui o Brinks. O Brinks está ali na ligação do meio B. Está ali o Wannabe. Pega na bomba também. Temos aqui o Sr. Carlos ali na zona do mid, ele que acaba por matar um, mas acaba por ser feito a treino. Portanto, aqui o Crescent está ali nos tóxicos do B, já foi espatado. Fica ali com pouco HP. Portanto, vamos ver. Passemos aqui para o Envy. O Envy que é o único jogador aqui no bom site do B, ele está a 17 de HP com CZ. Claro que vocês vão entrar. Vai ter que enfrentar 2 jogadores. 3 jogadores melhor. E ele spota um, ele já deu informação. Não consegue levar Brinks. Brinks está neste momento sozinho no site. Consegue levar o homem do web. E olha aqui, mas poderá ter dor apanha pelas costas. E agora 1 para 1 e Ultra consegue o clutch. 2-0 para os Club One.
muito bem jogado por parte do GT. Foi uma boa tentativa, mas Ultra acaba por salvar a ronda para os Ford Wind Club One. Exatamente. Não deixa de ser uma ronda boa por parte dos Ford Wind Mate. Mas lá está, eles neste momento terão que fazer uma fleck para que na próxima ronda consigam lembrar em condições. Já do lado da equipa dos Ford Wind Club. Ali o Ultra fica com 5.000 dragões para guardar para a WP. Na próxima ronda já os restantes compram 2 AKs, Tech 9 e 2 SMGs. Portanto, vamos ver. Passamos aqui para o Prodigy. O Prodigy que já explotou um dos jogadores ali na zona da seguida e na zona da porta. O Ultra que vai apanhar já leva assim o Teodoro. Já foi chamada a rotação do jogador do meio. Portanto, ali o Wannabe consegue levar ali o Ultra a igualar assim as contas, 4 igual. Portanto, o Ultra vai se encontrar ali com o Envy, leva assim o Envy. Neste momento a vantagem está sobre a equipa dos Ford Wind Club. A equipa dos Ford Wind Club já garante ali o 1-7-B. Vamos ver como vai ser aqui o retake por parte da equipa dos Ford Wind Mate. O Brinks impede ali o Wannabe. Daqui o Sr. Carlos consegue levar ali o Kiss. Já está apenas o Gota. O Gota consegue espatar ali a cabeça do jogador ali para a conduta. E o Brinks faz ali o spray e leva ali o Gota. Portanto, 3-0. Surgiu aqui um pause. Problema técnico à partida. Vamos ver se este problema é corrigido o mais breve possível. Sim, então, para já atualizar a scoreboard. Theodore dos Ford Wind. Do lado CT, Theodore 2kg 3DS. Wannabe 2kg 3DS. E os restantes membros Gota, Kiss e Envy 1kg cada um. E os todos com 3 mortes. No lado dos Ford Wind Club One temos Brinks com 6kg e 2 mortes. Ultra com 3kg e 1 morte. Sir Carlos com 4kg, 1 morte. Prodigy com 1kg, 1 morte. E Creation com 1kg e 2 mortes. Podemos ver agora aqui a parte, o One Pause por parte das equipas. E agora a primeira by round do mapa. Podemos ver já a presença da WP no CT side por parte de Kiss. Um spam muito fraco no lado do CT. Simplesmente com 3 smokes. Uma já foi utilizada. E veremos no que dá. Temos ali Theodore a picar no mid. Foi picado por Prodigy, mas nenhum damage foi feito. E veremos agora. Bem, parece que há pouco estavas a falar aí na scoreboard. Agora é que vai começar a sério. Agora é que vai ser o teste por parte da equipa dos Ford Wind Mate. Eles já têm aqui uma ronda. Temos até agora finalmente aqui a ronda armada. Conseguem uma compra em condições. No entanto, passamos aqui para o Kiss. O Kiss consegue levar ali o Ultra. Trouxe assim a vantagem para a sua equipa. Está ali o Envy. Parece que já se botou ali o Creation nos tóxicos do B. Como disse aqui, o Brinks está na main do B. Puxa ali e consegue levar o Envy. Que agora é igual assim. 4 igual. O Envy faz aquela self-pop flash. Consegue levar ali dois jogadores. Muito bem jogado por parte dele. O Prodigy vai descer ali para a zona da conduta, para a zona dos xadrez, consegue levar ali o Wannabe. 3 para 2 neste momento, o Gota está debaixo da Evan, consegue levar um jogador, vai levar ali o Prodigy e consegue muito bem finalizar assim esta ronda. Põe assim a primeira ronda para a sua equipa e lá está. Esta ronda armada é que já começava a ser e conseguiram vencer a sua primeira grande round da equipa dos Ford Wind Club One. Vai forçar ali Tech Novos, apenas o Brinks é que comprou a capa. Talvez algum descuido fora deles. Mas vamos ver como vai ser. Em primeira ronda aqui por parte da Moito. Mantém a WP. E olha aqui o Wannabe. Theodore muito bem no A. Theodore com a quad, com a triple kill. Poderá levar aqui a quad. Mas o Brinks recua. Não poderá fazer nada. A bomba está dropada perto do site, ele está sozinho num para 5. Vai poderá ser complicado. Eita, o que poderá fazer, o que os CTs poderão fazer é dar o chase atrás dele, tirar-lhe a arma. Brinks está neste momento só sozinho, a bomba está dropada, ele não tem muito o que fazer e não vai poder fazer muito. Se ele chegar ao site, apanhar a bomba e ir para o B, tanto vai dar a save ou simplesmente esperar porque alguém passe por ele, fazer algum damage, roubar até uma M4 se quiser. Lá está, dar serve, guardar a arma não vai ser tarefa fácil. Para já, a equipa dos Ford Wind
Dá muito focado ali na bomba. Embora. Não sei. Não sei. É uma boa opção e ao mesmo tempo não. Podiam muito bem ir atrás dele. Podiam complicar a vida ao Brinks. O Brinks está da capa, está sozinho. A equipa dos Fardwin Mate tem 5 jogadores vivos. Não perdia nada em ir à procura dele. Mas enfim. Parece que estão ali os 5 jogadores. Este jogo está muito parado. Podemos mudar de assunto. Um pouco de assunto. Podemos falar aqui das equipas. Equipa dos Fardwin Mate. Que é a primeira vez que participam neste torneio. O mesmo acontece com a equipa dos Fardwin Club One. Participam neste torneio. Chegam aqui à segunda meia final. A uma das meias finais. E vão. E uma destas equipas vai à grande final desta temporada. Desta edição, desculpa. Podemos ver como é que vai ser. Podemos ver pela primeira vez a presença da AWP em Prodigy uhum. E também no TSI completo. Bem, os CTs estão a jogar neste momento num 1-3. Oi, cuidado, que Prodigy consegue através do boost apanhar aqui isso. Isto foi a AWP. Exatamente. Wannabe poderá trocar a M4 pela AWP? E tá, o que faz? Está ali um pouco confuso, está ali com receio do AWP. E tem receio que Prodigy o apanhe. Aí está. Do nosso lado é mais fácil. Na sua perspectiva tem razão. Portanto, a equipa dos Fortnite Club está muito passiva neste momento. Tem a primeira kill, optaram por parar o jogo. Tem 1 minuto e 5 segundos aproximadamente, neste momento são só 5. Para trabalhar, já está o Envy agora, complicou, e olha aqui, mata o Brinks. Lá e está. Olha aqui o push no B, trará muita informação. Exatamente, já receberam ali informação, puxaram, já chamaram o terceiro jogador, já chamaram o jogador do meio. E o roteiro está a ser efetuado agora mesmo. Temos aqui um bocado de confusão, porque os jogadores estavam para o xadrez, estavam à espera de um boost, não conseguem, mas enquanto isso, olha o Theodore consegue muito bem segurar o site, muito bem, Theodore com a double kill. Com a triple kill, muito bem, Theodore a salvar a ronda para o GM8. Muito bem, podemos ver aqui que os CTs ficaram um bocado confusos a dar o rotate. Dois jogadores ficaram ali na zona, um deles ficou na zona do xadrez, outro pelo CT. O jogador do CT do xadrez estava à espera que o jogador do CT fosse dar o boost para poder ir pelo mid, mas isso não aconteceu. Mas Theodore e Wannabe conseguem muito bem segurar o site e agora simplesmente um buy de 250 para os Fordwin Club One. Exato, a equipa dos Fordwin que agora é obrigada a Ireco. Portanto, não vai ser ronda fácil para eles, eles vão tentar roubar o máximo de armas possíveis. Portanto, o Brinks já foi furado ali pelo Smoke, por parte do Envy. E o Envy continua a furar todos os cantos da Smoke, todos os lugares da Smoke. Leva ali o Brinks. Portanto, é menos um jogador que a equipa dos Fardamin Club tem. A equipa dos Fardamin Club que vai tentar garantir o plant e roubar o máximo número de armas, mas não vai ser nada fácil. O Ultra já ficou ali 17 HP, já tem conhecimento que o Theodore está ali na quad. Enquanto isso, a equipa terrorista está-se a dirigir ali ao 17B, mas estão lá dois jogadores. Um deles é o Envy, o Envy que está aqui mais concentrado no meio, mas está na conduta. Vai apanhar aqui o Creation, consegue levar ali o Creation. A equipa de Paris já ganhou informação, consegue levar ali o Ultra também, consegue levar ali o Prodigy, muito bem jogar aqui por parte do Envy. Resta apenas o Smokaro, o Smokaro só ali no cantinho do bom site do B, consegue levar um jogador em resposta, mas o Wannabe finaliza assim sobre ele. 4-3, está neste momento o jogo, favorável para a equipa dos Fordwin Mate. E a equipa dos Fordwin Club One vai agora fazer outra compra, principalmente ali o Prodigy de uma AWP. É verdade, temos neste momento uma boa execução dos Fordwin M8 em termos de defesa. Mais uma vez, o A-Site tem sido o mais atacado nestes jogos de caixa e, por curiosidade, também o melhor defendido. O jogo passado foi Canadá, neste momento temos Theodore com rondas super importantes e agora podemos até ver a importância e confiança que a equipa tem no jogador, visto que o deixaram sozinho no A-Site. Lá está. Fizeram alguma flash para facilitar a entrada dele. Fizeram as cortinas, o Brinks entrou ali sozinho, sem uma flash.
nem própria, nem de um colega de equipe, portanto, não facilitaram a entrada dele e o Wannabe já estava lá muito agressivo. Portanto, e lá está, agora acho que eles surgiram no bom site do B, complicam assim bastante da equipa dos Fortaleza Club. 4-2 neste momento. Portanto, vai ser complicado para a equipa terrorista. A equipa terrorista que neste momento está à procura de algum jogador avançado. Mas o que é certo é que não está nenhum jogador avançado por parte da equipa dos Fordham Inmate. Temos aqui o Keys muito recuado da AWP na carrinha branca. Ele que está a mirar a main do A, a entrada do bomb site do A, uma das entradas. Portanto, o Teodoro ele está ali na zona do NBK para apanhar ali o Sr. Carlos, e sim, senhor. Finaliza assim juntamente com o Keys e faz assim o 5-3. E mais uma vez, os Fordham Club vão pistola e colete, ou como se diz, pistolete, os brasileiros dizem. A equipa dos Fordham Inmate continua com a sua compra. Portanto, não vai ser nada fácil para a equipa dos Fordham Club esta ronda mais uma vez. Sim, o CT7 tem sido um forte por parte das academias, mas como toda a gente sabe, um Tech9 tem um Surpresa. ferrite, tem surpresa, tem um ferrite muito potente, basta apanhar alguém desprevenido, dois tiros está morto, portanto se calhar um entry ou um push muito rápido. Aqui a trocar-me nas palavras, um push muito rápido era o que deveria acontecer, mas cuidado, tem ali um jogador no xadrez ainda não sabe o Wannabe. Muito bem, que triple click, what a kill, Wannabe! Sim. Um jogador no xadrez a deixar passar toda a gente desprevenida e assim apanhá-los a todos pelas costas, Wannabe, muito bem jogado. Muito bem jogado ali por parte do Wannabe, ele que estava no meio. Ele que estava ali mais focado no meio, mas estava ali na zona da conduta. Soube da informação do colega de equipa que foi morto, rodou de imediato, flashou pela conduta, flashou os inimigos. Consegue levar assim 4 jogadores. Muito bem jogado por parte dele. E assim ajudar a pôr a ronda. No entanto, agora já temos uma ronda armada por parte dos Fordham Club. Tem 4 capas e uma AWP. A AWP desta vez nas mãos do Creation, não do Prodigy. O Creation já foi spotado. No entanto, ele também spota assim o inimigo. Agora acaba por ser morto pelo Gora. Pelo Gota. Gota agora. Enfim, muitas maneiras de pronunciar. 5-3, o Brinks já consegue levar ali o Brinks. E agora a situação novamente vantajosa para a equipa dos Fordham Inmate. Tanto que eles estão ali na brincadeira na zona do headshot. Estão muito confortáveis. Sim, e têm razões para isso. Estão a fazer o seu trabalho, conseguem. E acho que, bem, cuidado aqui com os terroristas. Temos o jogador no Evan. O AWP, será que isso? E adora segurar um. Ele viu a bomba dropar. Os CT já estão a dar o resto do rotate. Agora, neste momento, é Ultra sozinho olhar para o quad. Não sabe da presença do jogador do Evan. Já o consegue ouvir de certeza. Consegue levar o Ultra. Ultra consegue levar Teodoro, mas não consegue levar mais ninguém. E agora aqui o 7-3. E os Club One precisam de meter uma ronda já. Não, provavelmente poderemos ver o mesmo cenário que vimos no jogo passado. Os T's conseguem por acaso levar as primeiras das rondas graças a terem ganho a pistol round, mas depois os CT's com uma defesa muito, mas muito, muito forte e se calhar ganharam o resto da half. Mais uma vez podemos ver o push das Tech9, mas que isso muito bem domina apanha Sir Carlos. E cuidado aqui no main, só tem Theodore no A-site. Exatamente, e agora vai ser posto em prova esse bomb site. Passemos aqui para o Teodoro, e o Teodoro não está numa Numa posição muito comum, posição muito. está em cima da lâmpada, vai apanhar ali os inimigos de surpresa, ou melhor, caiu. Tá, deu a call, os acabou GT por já estão ser a bem ao recuar. mesmo tempo. Já estão a voltar. Flashou novamente, portanto, vai apanhar ali 4 jogadores. Ali o Gota consegue levar ali o Ultra, o Kish consegue levar ali o outro, consegue levar ali o Prodigy, e resta apenas o Creation. O Creation está ali no contentor vermelho, vai ser apanhado pelo Teodoro. Muito bem este retake, esta rotação por parte da equipa dos Fordham Inmate. Sim, senhor. E ali o Teodoro era para ser posto em prova, não conseguiu mostrar ali isso bem, já mostrou em ondas anteriores, mas aquela vez poderia surpreender, sobretudo naquela Sim. posição.
Sim, acho que se eu tivesse ficado naquela posição, teria sido spotado, mas o que ele fez foi muito foi inteligente, foi o mais seguro. Eu vi um jogador, não se admitiu e não fez com que. Não teve muito à amostra, deu as calls, os CTs deram o rotate e assim conseguiram segurar mais uma ronda. Está aí por falar em kills. Passemos já aqui para 4v4. As trades, uma trade já foi, já surgiu dos dois lados. Parece que neste momento a equipa dos For The Win Club está mais considerada no mid. Eles estão a tentar ali dominar o mid, mas o wannabe impede que isso aconteça. Mas está ali o Prodigy, estava a tentar. Sim, agora sabe da presença alguém, de mais um jogador. Uhum. Ele já lhe viu a cabeça. Também da cabeça da presença do jogador no boost. Cuidado que agora vão ser os dois jogadores ao mesmo tempo a picar. Ultra, infectado pela granada, ele vai flashar, vai puxar os jogadores. Mas atenção ali no bomb site do B. No bomb site do B temos dois jogadores, sobretudo da bomba. Sim, portanto, o Ultra está a atrair muita atenção. Exatamente. O Ultra agora acabou por ser morto, no entanto que o Gota consegue levar. Mas mesmo assim temos três CTs. Não consegue levar ninguém, muito... mas recolhe essa informação. Lá está. Aí está. Três CTs muito na zona do A. A small foi posta, o rotate já está a começar, mas não será, se calhar, a tempo de impedir não o plant. Ainda. O plant, eu ia dizer que não teriam tempo de impedir o plant, mas conseguiu até matar o seu Carlos e assegurar assim que os For The Win Club não conseguissem implantar a bomba e agora temos pause por parte dos mesmos. Aparecemos aqui em pause novamente. Não sabemos ao certo o que é. Poderá ser tático, poderá, ou então lá está simplesmente para parar o ritmo de jogo, ou então um problema técnico. Uma dessas opções. Não sei. Não sabemos. Melhor. Podemos falar agora aqui da economia. Informação, mas não podemos temos. Podemos aproveitar e falar aqui da economia. Lá está, já pediram de pausa, mas aproveitamos. Podemos falar aqui da economia dos For The Win Mate. Os For The Win Mate que... Tem o Kiss com 8 mil, o Wannabe com 15 mil, Envy com 13 mil, Teodoro com 15 mil e o Gota com 15 mil de dinheiro. Podemos ver uma discrepância enorme. Quase todos os jogadores à volta dos 15 mil só têm Kiss com 8 mil e os jogadores dos Club One simplesmente com ninguém acima dos 3 mil, tudo abaixo dos 3 mil. Mas olha aqui o push rápido das pistolas, não tem ninguém no A-site, o que é que aconteceu neste momento? Estava uma equipa CT, estava num setup mais defensivo. Mas vamos ver agora aqui o ritmo. Olha o Damage, olha o Prodigy, vai morrer para a Mog e consegue. Lá está, apanha Prodigy. Agora fica perfeito. Bom dia, mas enfim. Aquela flash surdo efeito. Ah, meto antes. Pisou o Molotov. Então temos aqui o Brinks dentro da Smoke, a brincar dentro da Smoke. O objetivo já está a ser feito. Muito bem com o trabalho do Envy. Então ali o Brinks consegue levar ali o jogador, estava a recuperar a bomba. E o Teodoro acaba por o matar. Muito bem jogado. Por parte da equipa CT e por parte da equipa T, o Brinks quase que ajudava a equipa. Ajudou a equipa, mas acabou por morrer. Mas bom trabalho mesmo assim. Apontaram a bomba, agora conseguem comprar. Mas a equipa terrorista terá mesmo que começar a pôr rondas. Isto é, já estou a ficar agora numa situação inconfortável. Uhum. 10-3 e a equipa de CT está a ser muito, mas muito dominante. Eles conseguem plantar a bomba, mas os retakes são muito, muito bem feitos. E olha aqui que isso leva Brinks. E olha o Creation já tem gol e o Envy. O Envy também acaba por acertar, mas ele que tira menos dano. E o Envy fica muito mais maltratado. Lá está. Ali o Creation consegue ter vantagem nesse aspecto. Com o 72 já o Envy ficou ouvindo. Mas o que é certo é que a vantagem está sobre os For The Win Mate. Os For The Win Mate que têm 5 jogadores e os For The Win Club apenas têm 4 jogadores. Os Club que têm que começar a ter outros planos para começar a pôr rondas. Portanto, eles estão muito parados, estão à procura do R do adversário. Aqui o Sr. Carlos vai lançar uma auto-off para a conduta. Onde está lá um jogador, já abrigaram esse jogador a sair. E o Creation está nos tóxicos do B, não viu esse jogador a sair. Portanto, a comunicação não foi lá muito boa nesse aspecto. Portanto, o Creation consegue levar o Gota, mas o Envy responde em troca.
3 poderes neste momento. Temos aqui o Prodigy a cair para as zonas. Os xadrez consegue levar um jogador. Consegue levar dois jogadores. Atenção com os dois. Cuidado, os jogadores estão flashados. Mas o que é que aconteceu? O Navi consegue levar um e leva o segundo. Consegue muito levar bem jogado. Resta assim apenas o Ultra. O Ultra consegue levar o Wannabe. Um para um neste momento. Então não sabe da posição de Teodoro. Ui. Grande pico sobre, sim senhor. 10-4. Aqui uma ronda um pouco apertada aqui por parte da equipa dos Fortamini Club One. Sim, é destacar aqui a ação do Wannabe. Eu não percebi bem se foi uma própria flash ou uma flash até dos terroristas que foi aplicada no bombsite. Colou mal e cegou assim os dois jogadores que estavam a puxar o B, o que fez com que o Wannabe conseguisse aquela double kill com a P250. Exato, isso podia ter custado a ronda, mas o Bulldog consegue muito bem ali com a sua double kill levar a confusão dos jogadores. No entanto, temos a equipa dos terroristas, a equipa dos Fortamin Club One, um pouco mais concentrados ali no B. A equipa CT com dois jogadores no meio, aqui o Wannabe muito agressivo, já atrás o Prodigy, trouxe já a vantagem para a sua equipa. Muito cedo. Mas enfim. Aquilo que trouxe muita informação para a equipa contra-terrorista e a equipa terrorista vai ter que mudar de planos. De agora a complicar muito. Vamos ver se a equipa dos Fardomin Club vai conseguir responder. A entender que a equipa Fardomin Mate já se apercebeu. E estão a querer ir para lá. Já chamaram o jogador do meio para o bom site do A, mas a rotação inverteu-se. O segundo jogador do A focou-se no meio e o do meio focou-se no meio novamente. Portanto, resta apenas um jogador no bom site do A. E é onde vai a equipa terrorista. A execução já está a começar, no entanto o Wannabe já subiu ali a Evan. Vamos ver como vai ser. Olha aqui, aqui o crossfire. Lá, Teodoro no quad. Apanhou um. Levaram. E poderá apanhar ali. Não, mas criaste no quad da WP. E o Wannabe finaliza. Muito bem jogado. Para os Fordamin, era uma boa ideia, conseguiram forçar a rotação, parar o jogo, obrigaram a equipa dos Fordamin a pensar. Só que lá está. Andou muito bem ali o Teodoro, muito bem posicionado. E o Wannabe também. Portanto, 11-4. Bom CT side. Já o T side não foi tão... bom, entre aspas, não é? No nosso lado é muito fácil falar, mas podia ser melhor. Talvez um 9-6, 10-5, já não seria mal todo. 11-4 é um pouco mais desequilibrado. Mas vamos ver como é que vai ser o CT side da equipa dos Fordamin Club. Sim, os Fordamin Mate que temos também as estatísticas. Agora falando assim um bocado dos CTs, agora vão para os Fordamin Mate, a destacar aqui a... Não pelas skills, mas sim pelo que fez durante o jogo. A prestação de Teodoro, que muitas vezes ficava sozinho no site e conseguia levar 3 jogadores, 2 jogadores, inclusive até uma quadra, aquilo que eu até me lembro no insight. Um jogador que ganhou pelo menos 2 ou 3 rondas no insight e que fez assim também que criasse esta desvantagem de rondas entre as duas academias da Fordowin. Exatamente. Então passamos aqui para a Pistol Round. A equipa dos Fordamin Mate, que está muito agressiva ali na zona do meio, já tem essa zona ganha. Estão 2 jogadores ali na carrinha CT, um jogador na main do A e um jogador no quad. Portanto, eles estão encurralados, por assim dizer. Vão cair no jogador da quad, consegue levar o Lucinho Carlos, o Envy consegue levar o Brinks e o Navi consegue levar ali o Prodigy. Estas kills a serem muito rápidas, no entanto, o Envy avança ali pela main do A, consegue levar ali o Ultra. 5-1 neste momento. Estas frags a serem muito rápidas e o Navi pelas costas, leva ali o Creation na carrinha branca. 12-4. Está assim na frente ainda a equipa dos Fordamin Mate. Portanto, agora vamos ver a equipa dos Club forçarem Colete, 5-7s e Deagles. Vamos ver se eles vão conseguir dar uso a essas mesmas pistolas. Mas é preciso ter atenção que a equipa dos Fordamin Mate tem a capa. No entanto, o Sr. Carlos consegue levar ali o Gota. Deadshot com o seu Deagle, mas o Wannabe responde em troca sobre ele. 4-4. O jogo agora parou neste momento em 1 minuto e 25 para trabalhar. Equipa terrorista. E equipa
contra terrorista para ganhar alguma informação. Portanto, muito bem ali, o MV consegue levar ali o Ultra. O bom site do A vai já forçar a rotação do meio para o bom site do A. Lá está. São três jogadores agora concentrados aqui, naquele bom Ele aqui site. que isso no boost. Esses Informação, poderá ganhar lá aqui está. informação que não está aqui ninguém no mid. Lá está. Aqui o Kiz vai ter aqui um papel importante. Cuidado Ele aqui que os dois jogadores estão na vai forklift. apanhar um jogador de costas. Aí está. Agora Ou não. já sabem. Ou Envy não. acabou por apanhar o primeiro. Ou não. Mas pronto. Informação foi dada à ronda, a execução foi perfeita. Perfeita não, porque podemos ver ali que a Gota acabou por morrer. Mas o dano foi feito, o objetivo cumprido e mais uma ronda para os for the win, mate. Lá está, ali o Kiz era um papel importante, mas os colegas de equipa conseguiram abrir o bom site por conta própria. Ele não teve que fazer grande estrago. No entanto, a equipa do Fortaleza Club foi obrigada a fazer o full eco. Se mostrar aqui uma execução meio B, o Wannabe já consegue levar ali o Brinks para quadrar neste momento. Agora, aqui já se porta ali o jogador na zona do headshot. Ele que acaba por ser morto para Prodigy. Passamos aqui para o Crescent está ali na zona da Evan, acaba por ser morto pelo Teodoro. Agora resta apenas o Sr. Carlos aqui no túnel CT e é morto pelo Envy, o Envy que fura ali a smoke, passa pela smoke sem medo e leva o Sr. Carlos, portanto 14-4, continua assim na frente a equipa dos Fardamin Mate e a equipa dos Fardamin Club vai jogar para o 16-14, vai haver muita ronda pela frente, acaso queiram isso mesmo. Está, nada a dizer. Os for the win, mate, ganham a terceira ronda, uma ronda fácil. Agora sim podemos ver o force, o bye. Oh, mas calma que isso Foi já só o Kiss. spotou, que isso spotou e está muito bem. Viu o silenciador, esperou com calma, andou mais um bocado, não fez barulho e consegue apanhar Brinks. Agora uma situação de 5 para 4 e mais uma vez como referimos. Estas early frags muito importantes, mas cuidado, senhor Carlos, apanha Kiss por baixo. Vai ter ali outro Isso não colega. estava nada à espera. O senhor Carlos leva o segundo, muito bem, senhor Carlos aqui a dar um sustain no mid. Novamente, aquela molotov a fazer estrago. No entanto, assim, daqui para o Nabi, o Nabi consegue levar dois jogadores de headshot. Muito bem jogado por parte dele. Agora, ter aqui um momento individual. Entanto, resta apenas o Sr. Carlos estava no bom site do A. Que ele, neste momento, talvez deva aguardar para jogar para o overtime. Talvez fosse a melhor opção. Bom, mas está sempre lutada pelo Gota. A Gota TV saltou. O Sr. Carlos consegue levar assim o Gota. O Envy finaliza assim esta ronda 15-4. A equipa dos Fardamin vai ter imensos match points daqui para a frente para continuar em jogo. Isto, temos o 14 e 14, ups, o 15-4. Os for the win clavando com o máximo que podem comprar, uma fama dos MP7s, duas 5-7s. Se calhar, em vez de comprar aquele o capacete, comprar uma flash ou uma smoke para ajudar mais a dar hold nos shanks, mas nada disso interessa para 15, que leva que consegue levar sim o Carlos e o Brinks ali na zona do mid. Cuidado, que ele vai ter um jogador aí com ele não sabe. Tenta o Flix, não consegue. Sabe agora que o site está clear. E mesmo com Danscope, Ultra aparece e consegue dar o headshot. E muito bem aqui o Wannabe. Muito bem ali o Wannabe, consegue levar ali o Ultra. Resta apenas dois jogadores. Grande bala outra vez do Wannabe, sim senhor. Está com um grande aim, ninguém o para, mas. Resta apenas assim o Creation que está. Perto do bom site do B. Vai ser uma situação muito complicada. Não tem Git. Está de MP7, está contra 4 jogadores. Portanto. A partida não tem hipótese nenhuma, já foi spotado. O Envy finaliza assim. Portanto, o resultado final fica 16-4. Quem ganhou esta meia final foi os Fordabin Academy Mate. Certo, Venceram 16-4 aos Fordabin Club 1.
E teremos agora a final entre duas equipas da Academia dos Forduin. Os Exatamente. Forduin Mate, que acabaram de jogar agora, contra Mesmo, os Forduin Bullet, que ganharam aos Blasted na primeira semifinal, que também foi aqui extremada. Podemos agora, julgo que esteja a passar as estatísticas, assim como o MVP. O MVP foi o Wannabe, com 29 kills e 6 deaths. 20 headshots e um QD ratio de 4.83. Também para destacar a prestação de Theodore, de todos os jogadores do Forduin M8, e pronto, não saiam da nossa beira porque nós estaremos aqui para a final, a 8ª edição desta primeira temporada da Knight Cup by Chrome. Eu sou o Lolozento, comigo tem o Red Apple. E ficamos aqui à vossa espera. Até já. Give us 10, 9, 8, every 7, your goal brain set is shut down. Now, 100, 0, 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
Monster Cat Podcast. The best joke you've ever smoked. Taking you on a journey. This. Thank you for all the support you've given me for the past couple years. It feels amazing that there's people out there who enjoy my music. This is my new song, Final Bus. My goal with this song was to make something different from my usual stuff, but it's still reminiscent of my style. I spent more than 6 months working on it just to make it sound as good and detailed as possible, and I'm really proud of the final result. I hope you guys dig it. And remember, I love you. This is the Monster Cat Podcast.
Podcast on Twitter and Instagram for your chance to be featured during our live stream each and every Tuesday. Saga begins. Begin war. Responder muito bem, agora quer nadar sozinho. Pensar que conseguiu levar os dois, mas não consegue. Gota com uma boa triple kill e poder, se calhar poderemos ver o Switch. Aí está. Switch, Orduin, M8 irão começar no CT side deste mapa que é o Mirage. Pois é. O mapa Mirage. Mirage e Cage, que foram uns mapas que. São os mais comuns. Aí está. Foram a maior parte dos mapas. Acho que. De todas as temporadas que tive aqui, temporadas não, mas de edições, acho que só me lembro de ver um Cobblestone e depois o resto feito de caixa e Mirage.
Houve um overpass, não me engano, na edição anterior. Sim, não me recordo. Sim, acho que sim, acho que sim. Acho que tivemos um overpass. Tem havido, não, não sei se em edições anteriores tem havido overpass. Eu recordo uma equipa da firmeza. Sim. Sim, mas está claro a escolha do Cacho. O Cacho é um mapa que é principal nestas Night Cups. Sim, muitos torneios, inclusive, não é apenas cá. Portanto, vemos que aqui realmente a comunidade gosta bastante disso. Ok, e já vamos aqui para o jogo. Já está ready, já estão ambas as equipas ready. Portanto, 5, 4, 3, 2, 1 e vamos para o jogo. FTW M8 contra os FTW Bullet, duas equipas da Academia dos For The Win Esports. E vamos aqui para o jogo. Portanto, com vocês têm Lolozento, Red Delta e eu sou o Tugamars e vamos estar aqui a dar cast a este excelente jogo, a esta excelente grande final. Ora bem, a ronda começa agora com Britos. Vejam só, Shaggy acaba por ceder o seu Kevlar e concede uma Tech-9 a Britos. Portanto, isso só significa uma coisa e é o que nós podemos ver, um rush, mas cuidado com o jogador no short, pode apanhar, mas não apanha ninguém. Olha aqui, Kiss, nas casas, apanha o primeiro, apanha o segundo, não conecta, poderá apanhar um terceiro, não apanha Britos, com a Tech-9 consegue levá-lo. Mas agora mesmo assim, uma situação de 4 para 3. A bomba já está no site, e olha que os CTs estão a encurralar os T's. Cuidado que eles têm de plantar a bomba. Tem o Wannabe no CT. Wannabe só spota o homem de Tetris. Não sabe do resto dos T's. Consegue vê-lo saltar, agora calha para a sanduíche. Calma que Pritz consegue levar mais uma vez de Tech-9. Olha, agora eles sabem... Sabem da posição do CT. Mas olha aqui, Pritz leva o terceiro com a sua Tech-9, sabe da posição do Theodore também, mas não sabem da posição do Wannabe. Agora vão dar o roteiro para ver, olha o Wannabe. Wannabe sozinho, 7 HP, poderá morrer. Sim, aqui o Wannabe não tem muito para fazer, já está. E olha só esta posição do Pritz, está à espera dele. Mas o Wannabe quase que não se falta, mas muito bem o Wannabe. Mas será que é uma missão impossível, acaso, para se dizer isso? Porque o Wannabe está ali a soro, eles já sabem de onde é que ele vem, portanto... vamos dar aqui focos no Wannabe. Ele está aqui em clutch camp, portanto tem aqui a difícil tarefa de fazer este clutch contra a equipa dos FTW Bullets e não consegue. Realmente era muito complicado, não é verdade? É verdade, estava a 7 HP, incrivelmente ainda consegue levar ali Pritch, que falhou os tiers com a Tech-9, mas pronto, acaba também Pritch por levar 3. A ronda está feita para os tiers e neste momento 1-0 para os For The Win Bullet. Vamos ver aqui também um bem interessante por parte dos mesmos 5 MPs aqui tentarem manter uma economia estável e ganhar mais dinheiro graças ao bónus que se ganha ao matar com as SMGs. Um force buy por parte dos CTs, uma Deagle, duas CZs, uma 5-7, uma P250 e duas flash. Para os clientes. Sim, os coletes são aqui também importantes, porque não... Os coletes e os capacetes, por causa do M-Punch, e aqui estas SMGs realmente serão cruciais, porque a Close Range tem um grande poder em termos de fogo, e depois dão aquele bónus económico, por assim dizer, dão ali bastante dinheiro, e então irão fortalecer. Olha aqui outra vez o Mid Connector. Exatamente, o Shaggy já consegue levar o Wannabe, o RPR depois leva ali o Kiss. O Shaggy ainda consegue levar ali o Goto, o Frog leva o Theodore, resta apenas assim o Envy. O Envy está ali no Leather Room, sim, já foi spotado. Na Leather Room sozinho e... Já sabem dele. Exato, já vai cair para o Valve. Olha o Colby, olha o Colby! Exatamente. Ele não consegue fazer ali grande coisa, não faz ali grandes estragos o Envy. Aliás, a equipa toda não conseguiu fazer grandes estragos, embora houvesse ali P250 e algumas e uma CZ inclusive, mas não conseguiram fazer grandes estragos aqui, os FTW Bullet a mostrarem-se claramente superiores com estas SMGs. Portanto, vamos ver se repete a saga ou se aqui os FTW M8 vão alterar o rumo deste jogo neste ICO, aliás. Pois é, vamos ver como é que a equipa dos Fordlin no meio vai reagir. O que é certo é que eles estão a reagir de uma forma muito agressiva e já puxaram ali no túnel do A. A do RPR responde, o Canadá também, o Shaggy também, resta apenas dois jogadores. Os Fordlin no meio, o RPR agora consegue levar assim o segundo jogador.
consegue levar ao terceiro grande single, grande one tap, parte do RPR, com a sua Glock. Farmaram bastante dinheiro, a equipa dos Fardamain Bullet fizeram bastante dinheiro com os seus UMPs e agora vão dar upgrade às suas armas e compraram 4 AKs e uma AWP. Já os Fardamain Made também conseguem fazer uma compra minimamente boa, o que isso com uma AWP e uma Smoke. No entanto, está ali um jogador CT muito agressivo, eu chego e que o leva agora neste momento, mas atenção que está lá outro. Shaggy spota, consegue levar assim o Gota. Muito bem jogado aqui por parte do Shaggy. E no entanto, a equipa dos Fardwind Bullet está na frente. Exatamente, os Fardwind Bullet aqui com uma vantagem numérica de dois jogadores, portanto. Ui, mas repara ali, Wannabe. O Wannabe puxou ali no Palace e conseguiu levar ali a melhor sobre o Canadá. Canadá, que estava ali a meter a Smoke, salve. O Teodoro. O Teodoro e o Kais aqui naquele, com aquela AW e aquele M4. Mas o Kais já vai cair. Já sabem da posição dele, não cai, mas já sabem da posição dele. E agora aqui um 3 para 1, portanto muito, muito complicada a situação aqui para o Frog. Que está inclusive ali a recuar, vai para o Palácio, não sei se irá tentar fazer danos ou não. Bem, de certeza aqui não. A situação estava favorável para a equipa dos Fardamain Bullet, mas houve ali um descuido. Era ali um bom set do A. Também ali o Teodoro também conseguiu muito bem usar ali o seu M4. Mas daqui o Frog vai flashar, flashou, já está ali no bom site, consegue levar ali o Teodoro e o Wannabe está ali na zona do escuro. Leva assim ele e põe a primeira ronda para a sua equipa. Então parece que a equipa dos Fardwind Mate sofreu algum dano económico, lá está. É eles que foram forçados a fazer ali uma compra não muito boa, principalmente ali o Gota, o Gota. A equipa dos Fardwind Bullet consegue 5 AKs e o swam necessário. Temos aqui Peritos, o Peritos está ali concentrado na zona do B. Olha, aqui muito, Shaggy, muito bom bem. Spray por parte de Shaggy. Exatamente. Já torce assim a vantagem para a sua equipa, 1 minuto e 20 neste momento. Sim, mas há bocado eles também estavam em vantagem e conseguiram perdê-la, portanto. Exato, desleixaram-se. Nunca se sabe. Olha aqui o execute para lá. Atenção aqui ao Wannabe. O Wannabe que está encolado, ele tem duas entradas e os jogadores estão a fechá-lo. Olha aqui o Teodoro na zona dos tickets. Poderá spotar os dois homens na rampa. Tem informação. Ele consegue ver o homem das stairs. Falha o spray. E isto vai fazer com que ele tenha de recuar. A bomba será plantada seguramente. Aí está. Agora neste momento 4 para 2. 4 para 2 e não vou andar. Mas cuidado aqui, o Shaggy poderá apanhar com... Mas muito bem, Teodoro. Com a vantagem de HP, acaba por levar damage, mas não o suficiente para morrer enquanto que o Shaggy simplesmente estava com 12 HP. Vejamos aqui a tentativa de chase por parte dos terroristas. Temos Canadá a ir. Oi, mas Canadá poderá encontrá-los, cuidado. Mas acho que Teodoro já ouviu. Teodoro ouviu o Canadá. Canadá apanha primeiro, não apanha Teodoro. Mas cuidado, cuidado, que temos os T's atrás. Será o spam possível? Vão deixar guardar aquela AWP. Ali o Teodoro consegue guardar aquela AWP. Pode ser um pouco crucial caso tenha utilidade aí nas mãos do jogador. Nas suas próprias mãos, lá está o Teodoro. Que vai se focar ali no meio, vai chegar um pouco atrasado. Melhor, não vai chegar a tempo porque a equipa terrorista não está muito focada no meio para já. Significa que estão três jogadores muito agressivos ali na zona do meio. O Envy consegue já levar o cheio e o RPR consegue responder. Já se botou ali outro jogador. Outro igual neste momento. Já se botou mais um jogador. Tem informação que estão dois jogadores muito agressivos ali no meio. Consegue levar assim o 15. Sabe que está outro jogador ali na zona do caixote, consegue levar assim o Gota e o Bufrog, consegue levar o Teodoro no bom set do A. Resta apenas assim o Wannabe. O Wannabe que está ali na zona de ligação e o Canadá fecha assim a sua capa. Esta ronda
Lindo jogado aqui por parte do Charlin. Bullet. Muito bem, muito bem. E agora lá está. Os Fortumin Mate são obrigados a fazer eco. A fazer o eco. Espero que na próxima ronda consiga uma compra decente. E desta vez estão muito agressivos ali na zona do palácio. Sim, isto que é estão muito, muito variados. Muito bom. Exatamente. Muito bom porque ganharam informação, mas cuidado que Canadá está à espera. Exatamente. O Canadá que está à espera ali no T-spawn, a olhar ali para a zona do palácio. Sim, mas já recuou. Exato. A informação é dada, portanto, simplesmente acho que neste momento os CTs poderiam meter se calhar um jogador no connector e mover um jogador para o B, visto que Teodoro deu a informação que o palácio está a clear. Teodoro ficava na rampa, um jogador no connector e um poderia ir para o B, se calhar era a opção mais segura. Atenção que há a execução da parte da equipa de Fortuin, um RP arrasa um jogador ali na frente. Agora tem-se aqui um Henrique que vai ter um papel importante. Consegue levar assim o Shaggy, fora consegue levar o Goto, o Pritch consegue levar o Kid, agora aqui o Pritch está com costinhas. Se bota ali o Kiyodoro, consegue levar um, consegue levar dois, muito bem jogado aqui para a parte do Pritch. Aqui a ter um papel importante na rotação da equipa adversária. Portanto, surgiu aqui um pause. Certo, qual é a causa? Poderá ser técnico ou tático? Lá está. Enquanto isso, podemos mostrar aqui o scoreboard, não é verdade? Temos aqui o RPR em grande destaque na equipa dos FTW Bullet. Do lado dos FTW M8 temos o Teodoro, que realmente tem sido aqui um elemento crucial. Especialmente no jogo que vimos anteriormente, os FTW Mate contra os FTW One, foi realmente um jogador bastante importante. Agora está aqui também com uma certa importância, embora não esteja em destaque. Em segundo lugar temos também o Wannabe, que tem sido também um jogador importante e que temos referido ao longo desta noite. Depois temos ali o Gota com 2, o Kiss com 3 e o Envy com 2 também. Já na equipa dos FTW Bullet temos as coisas um bocadinho mais uniformes, 4, 6, 7, 6, portanto, ali o RPR em destaque, como já tínhamos referido, e vemos que realmente a economia está do lado dos FTW Bullet, que depois de colocarem 6 rondas, apenas com a quebra de uma, tem aqui bastante dinheiro. Já do lado dos FTW Mate, não podemos dizer o mesmo, e se perderem esta ronda serão forçados a um eco, muito provavelmente, portanto, vamos ver. Atenção ali. Ui, o Teodoro já cai ali. Exatamente, era mesmo isso que eu ia referir. Ali o Teodoro estava muito agressivo. Tinha spawn para o Palácio da, mas o que é certo é que o Frog também chegou a primeiro kill. E acabou por trazer já assim a vantagem para a sua equipe. 1 minuto e 25. Muito tempo ainda para trabalhar. Olha aqui os CTs, muito bem, a conseguirem defender. O Arabi já com a double kill. E agora resta Frog com a sua WP. Já conseguiu levar o primeiro, levou o primeiro na zona do palácio. Agora exposto ao Tech9. E poderá apanhar aqui o jogador da Stairs. Olha o push, um bom flick, mas deixou 9 HP. Não consegue fazer mais nada, Frog. Aqui agora a segunda ronda para os Forduin Mate. Pois é, a equipa dos Forlingmates já consegue assim a sua segunda ronda, então, e mesmo assim não prejudica a economia dos Forlingmates Bullet, que eles conseguem fazer ali uma compra normal. Temos aqui os amigos, o Kiss muito agressivo já consegue levar ali o RPR, tem conhecimento a outro jogador no top, medo o Gota consegue levar, mas o Blitz faz fazer a trade.
Sim, neste momento está 4 para 3. A equipa dos Fortnite Mate já estão muito agressivos ali no meio, sobretudo. E dois jogadores terroristas muito maltratados, Exato. Peritos a 2 de vida e Frog AWP com 22. Um tiro Pois é. da capa, o Frog morre, um tiro. Será até uma fla... o impacto de uma grenade. Morre no caso de Peritos. Cuidado com o A-Site aqui, está clear. Ai não, não está não, porque temos o Wannabe ali escondido. Escondido não, mas um bocado mais puxado na zona da rampa. Enquanto isso, o Frog estava a tentar abrir ali o pixel, não conseguiu. Ali, o Kiz impediu e agora novamente o Canadá tentar fazer o mesmo. O ideal nestas alturas é não picar individualmente do conhecimento, está um AWP. O ideal seria mesmo não mostrar esse 1-1. Aconteceu, correu mal. E agora esta ronda a partida irá para a equipa dos Fortnite Mate, porque o Pritch está a 2 de HP ali na zona do top mid, com uma capa. Uma molotov, uma smoke e o colete e capacete. É muito bom. Vai se conseguir guardar a arma para a próxima ronda, visto que ele a nível monetário tem apenas 900. Na próxima ronda talvez passe para 2000, 3000. As colegas de equipa também. O que significa que na próxima ronda não será uma compra lá muito boa. O mesmo acontece com a equipa dos Fortnite Mate. Não será um bom para os dois lados. Acaba por guardar é a melhor solução. Lá está, e agora para a partida, a equipa dos Fortnite Bullet vai forçar para equilibrar com o Peritos. Eles que conseguem, ok. Optam por apenas 50 e vão muito agressivos aqui. Vão muito explosivos aqui. Um bom site lá. O Peritos tinha spawn. Quando é para ali o Teodoro, já spotou o jogador, já spotou 3, 3 jogadores. O Wannabe consegue levar 2 jogadores. O Teodoro responde também com outro double kill. Mas o Chega agora vai garantir o plant. E é isso que eles pretendem. Tem que roubar Ele ali aqui chega na aquelas situação do armas. P3, consegue levar um se calhar. Mas o Voto acaba por matar. Com um jump shot incrível, muito bem, Gota. Acaba assim por levar a. Os CTs acabam assim por levar a ronda. E o 6-4. Está feito para os Fardwind Mate. Estes mesmos que estão a conseguir já, se calhar, dar como é que poderão até conseguir ganhar mais rondas, se bem que os Fardwind Bullet já estão assim no limite de rondas aceitáveis para terroristas, o que é bom. E ainda faltam algumas rondas, portanto, os Fardwind Mate se querem ainda manter uma relação estável entre rondas, deverão ganhar as próximas rondas até ao final da half. E agora parecemos ter aqui uma execução direta por parte da equipa dos Fortnite Bullet. Eles vão entrar com 4 jogadores na rampa do A, caverna do A, como queiram chamar, e um jogador no palácio. As smokes já estão ali a ser preparadas. Tudo muito bem coordenado por parte deles. Vamos ver como vai correr e se a equipa CT, a equipa Fortnite Mate, vai reagir bem. As smokes já foram lançadas, as flash também já estão a cair. Agora vai ser o teste por parte da equipa CT. Aquela flash a surtir efeito sobre a equipa comunista. O Wannabe consegue já levar ali o cardápio. Enquanto o Frog sobe ali a rampa, a varanda do palácio. Vai fazer estrago. O Pritz consegue levar o Teodoro em troca. O Kiss consegue levar o RPR. O Gota consegue levar o Frog. O Wannabe consegue também levar o Shaggy. E resta apenas o Pritz. O Pritz, que é o último jogador, não consegue garantir uma double kill. Mas está sozinho e com 35 de vida. Consegue soltar aquele jogador no CT spawn. A Molotov foi lançada e ele morreu pela Molotov do Envy. E fica 5-6. A vantagem continua na frente. A vantagem não, os Fortnite continua na frente. Já os Fortnite Mate estão uma ronda de empatar. Exatamente, Red Delta. Vimos aqui os FTW Bullet a começarem muito bem. Estavam até há pouco tempo com uma vantagem de 5 rondas. Estava 6-1 para eles. Agora os FTW Mate conseguiram recuperar dessa desvantagem enorme que tinham e já estão aqui muito mais próximo da equipa dos FTW Bullet. No entanto, repara aqui uma execução muito rápida por parte dos Bullet Muito explosivo. ali para a zona do B, mas não sai daqui para o jogador do canto. E aqui, como tínhamos referido ainda há pouco no jogo anterior, as Tech Nines a serem bastante boas e bastante imprevisíveis. Mas atenção, que o RPR consegue levar 2 kills. Muito bem jogado.
Nesta apenas o RPR e o Ki Yazuki está da AWP. O RPR expõe-se para o lado oposto, para o mesmo lado. E acaba por assim igualar o número de rondas. Não deixa de ser uma boa tentativa por parte da equipa dos Fordamin Bullet. Muito explosivo este meio B. Consegue abrir o boomsite, ganha vantagem. Pós-plant, não lá muito bom, mas não deixa de ser uma boa tentativa e vão conseguir comprar confortavelmente. Portanto, vemos aqui estas smokes coordenadas, estas smokes muito bem trabalhadas por parte da equipa terrorista, sim senhor. Uma smoke curta no meio, uma smoke para tapar a entrada do meio B. As três smokes em linha. Atenção que não se botaram ali o jogador do meio B. O Brit já se pontuou, ele que foi à frente consegue levar ali o Gota. Sim, mas isto podia Vai ter ser um corrido meio muito B mal. novamente. Aquele spray correu-lhe ali um bocadinho mal, podia ter morrido. No entanto, o Envy leva o cheio e o RPR responde. Está Exatamente, e já 4 para estamos 3 ainda. aqui num 4x3 novamente. E a bomba está a ser plantada, Redelta. Portanto, aqui uma situação de retake por parte dos FTLBmate e os Bullet aqui a fazerem usar aquelas armas e a conseguirem fazer pelo menos o plant da bomba. Agora resta saber se vão conseguir aguentar este plant durante muito mais tempo. E parece-me que tudo se encaminha nessa direção. Portanto, o Kiz já está ali a fugir. O Pritch vai atrás Já dele. sabem, não? Mas levou ali com o flash na cara. O Brit já sabe dele. Ali a jogar para a cabeça, vai dar aquelas bolas duas, agora as três jogadores aqui nesse momento. Exatamente, não tinha ali E leva. hipótese. Não tinha ali mesmo hipótese. E agora a equipa dos Fardin continua com as mesmas armas. Perdão, com as mesmas armas, apenas surgiu algum drop. Já do lado da equipa contra-terrorista, há ali um pequeno desequilíbrio monetário, mas não impede de comprar CZs e colete, principalmente ali no Envy. O Envy tinha 7 mil, passou para 5 mil para tentar equilibrar mais ou menos as contas. Parece que esta vez vamos ter outra Sim, execução meio B mas temos ali um por parte da jogador de equipa dos pace. Fardamin Bullet. Exatamente, funcionou a primeira vez, vai funcionar agora, a segunda vez também. Execução que tem sido muito explosiva. Ela garante ali um site B. Atenção, aqui está Deagle. O Kish vem pelo short, consegue garantir uma kill. Consegue levar ali o Pritch. Muito bem, o Envy consegue levar o Canadá. O Frog responde ali nos apartamentos do B. No entanto, o Shaggy acaba por levar o Kish. O RPR que monta ali o Crossfire com o Shaggy. No entanto, o Gota acaba por matar. 2 para 2 neste momento. Temos um wannabe a ir por cima nos apartamentos do B. Se bota ali a cabeça do Frog, consegue levar. O resto é apenas o RPR. O RPR está ali no Forest, está a ir para trás do bombsite, vai encontrar ali o Gota, consegue levar o Gota. Agora um para um. Para um. O wannabe neste momento. Olhar ali para a zona do market, o RPR já sabe da posição, não vai cair agora. Falha ali o spray. Tenta corrigir o spray. Estamos dois muito a soro. RPR está a 12, o wannabe está a 23. Ele vai cair, é o wannabe que cai primeiro. E apanha ele desprevenido. 7 igual. Muito bem, este clutch não, este um para um foi ali muito reído e o wannabe acaba por levar a melhor. E vamos ter agora sim a última ronda deste primeiro side, deste mapa. A última ronda que. Lá está. Compra tudo o que podem. Exatamente. Ui, grande bala aqui Grande do bola aqui Kish do Kiss, pela smoke. exatamente, sim senhor. Muito bem, consegui temporizar ali um pouco. Sabe que a smoke lá. 1, 2, 3, pumba. Disparou, acertou. Trouxe já a vantagem assim para a sua equipa. Sim, vamos ver a Red Delta como é que isto corre. Esta que é a ronda Basta. decisiva do side irá determinar quem é que vence este side e quem é que vai com a Grande bola. vantagem para o outro lado. Portanto, Atenção ali, o Shaggy conseguiu levar um, mas acabou por ser morto logo ali pelo Gota. O Gota que conseguiu apanhar ali o Shaggy muito distraído. Não percebi bem qual foi a situação dele. Ele estava a olhar ali para o underpass, mas no underpass não estava ninguém. Ali alguma falha de comunicação. Era suposto fazer uma execução meio A, mas neste momento vão fazer uma execução meio B. O perito que vai ser o papel muito importante para chamar o jogador do A para fixar eles. Exatamente, já tem três jogadores concentrados. Nós temos ali o jogador da janela Sim, olha aqui concentrado nele e Gota, dois do bom set. Ah, enquanto isso passamos apanhou, aqui para o Gota. não consegue levar o segundo, olha o Canadá. E agora aqui Lá uma está. situação de 2 para 1 para o Canadá, que já está a 1 de HP. Cuidado Canadá.
a jogar Pudi a pica-pica, mas que isso acaba por levar Canadá e assim a half para os Perduin Mate. Exatamente. Não deixa de ser um bom T-side. Como um mau CT-side. Demonstra que este jogo está renhido, ambas as equipas estão a jogar bastante bem. Há alguns pormenores que após este jogo vão ser corrigidos, como é óbvio, é como tudo. Acontece até no mais alto nível. Portanto, tem sido um jogo bastante bom. Agora podemos falar aqui um pouco da tabela. O que é que tens a dizer, LOL? Sim. Temos aqui a Kiss e o Wannabe a destacarem-se na parte dos Fortwin Mate. Na parte dos Bullets temos RPR e Pritch. Pritch com uma boa pistol round no início, com aquela Tech 9. Agora veremos o que é que os For the Win Mate serão capazes de fazer neste lado terrorista do mapa Mirage. Veremos que, como podemos ver, tem sido um jogo muito equilibrado. Um jogo disputado até à última. Um jogo em uma parte dominante, certamente uma parte dominante por parte dos Bullets, outra esta segunda parte desta primeira grande parte do jogo dominada por parte dos Fordwin Mate, e as equipas já estão a dar ready. O jogo irá começar dentro de 10 segundos. Pois é, vai começar agora dentro de 3 segundos. Vai começar assim agora o segundo side. Vamos ver como é que vai ser o jogo daqui para a frente. Parece que, no entanto, temos a equipa dos Fortwind Mate ali com uma tech 9, uma smoke, duas smokes melhor, e duas flash. Portanto, vão jogar ali com o spam, vão fazer alguma execução. Lá está, vão fazer uma execução ali no bomb site do ar, onde está o Pritch, no lado de CT. Aquela flash é só tira e Fred já obrigou o Pritch a recuar. O Pritch está ali na zona do militar. A equipa terrorista já ganhou um bom site, agora muito bem, o Anabi com Jump Shot consegue levar ali o Pritch na zona da bilheteira. 5 para 4 neste momento, o Tidor vai cair ali sobre o Shaggy, fura o Shaggy. O Shaggy acaba por dar a luta, consegue levar ali o Gota, mas acaba por ser feito à treia. No entanto, o Frog está ali na zona das escadas. A bomba já foi plantada, muito bem aqui, muito o Frog bom, consegue levar ali o Kiss. Olha aqui, RPR spotou todos os jogadores do CT. Basta. Aqui o Fox na bomba, consegue levar um... mais um, mas já não tem tempo. Ui, ainda taga Teodoro, poderá matá-lo, mas já não há nada que ele possa fazer. Simplesmente exatamente. Matar os jogadores. Exatamente. E Teodoro acaba por morrer. Ai não, mesmo no último segundo. Pois é, no offset, fica assim na frente ainda a equipa dos Fortwind Mate. A equipa dos Fortwin Bullet que bem tentou dar aquele retake, mas a coisa não funcionou lá muito bem. No entanto, a equipa dos Fortwin Bullet compra ali dos UMPs para tentar surpreender o adversário. Os UMPs estão na mão do Frog e do Shaggy. A equipa muito agressiva ali no meio. O Pritch já garante ali uma kill. O Kiss consegue levar outro. Muito bem, o Kiss já leva ali dois jogadores. No entanto, o Envy acaba por levar o Frog ali na zona da ligação. Resta apenas o Shaggy. O Shaggy que, Por sua vez, está ali na zona do short com um MP. Sim, e ele já os ouviu, já sabe que eles vão ali para a zona do bombsite do B. Do B, exatamente. A partida vai apanhar ali, um consegue apanhar ali o Kiss. Apanha ali o Evie, muito bem jogado estes dois HS. Agora está apenas um Wannabe. Não sabe dele, é o Wannabe que o apanha a fugir para a zona do short. Traz assim a décima ronda para a sua equipe. Sendo assim, agora a equipa dos Fortwin Bullet vai ser obrigada a ir eco. A equipa dos Fortwin Mate não dá upgrade, exceto ali dois jogadores. Os restantes continuam ali com uma AK-10, uma Tech 9. Parece que a equipa dos Fortwin Mate vai fazer uma execução explosiva no B. Este quick push, aqui nos T's. O Gota checa aquele cantinho. Lá está. Acaba por levar uma xingota. Tidor aqui com a MacDan, sempre a puxar. Envy acaba para levar o segundo jogador que estava no market. E agora o último jogador, que é Frog, está no short. Não tem hipótese. Finaliza assim o Gota.
Muito bem jogado aqui por parte da equipa dos Fordowin. Checaram ali todos os cantinhos. E assim a equipa dos Fordowin Bullet não teve grande resposta naquela execução explosiva por parte da equipa terrorista. Agora já fizeram o upgrade. Já compraram ali as suas AK-as. Fizeram bastante dinheiro ali com as suas SMGs, principalmente ali o Teodoro. Levaram ali bastantes jogadores com o Sumac 10. Temos aqui alguma agressividade ali na zona do meio por parte da equipa terrorista. Eles têm lá os 5 jogadores presentes, mas a equipa contra terrorista não sabe nesse momento que eles têm lá 5 jogadores. Portanto, o Shaggy que joga ali no short pode ser surpreendido. Não sempre para ele, que está ali de frente com o Anabi. É o que não sabe, como é óbvio. Olha aqui, chega, picar o cantinho, já se botou, está a forrar aquela zona, tira ali um pouco de vida, mas ele também perde. Mas olha aqui, Gota, então, Gota flash vai surtir efeito, não consegue surtir efeito. Estava tudo flashado, mas mesmo assim consegue levá-lo. Cuidado aqui com o homem na carrinha, ele sabe da localização, quando a galera leva mais uma, não consegue. E agora aqui o bom plant poderá ser feito, envio muito bom tiro ali em Frog. O Pritch vai recuar, o Pritch não tem aqui grande coisa que consiga fazer, não é verdade? Ele vai mesmo optar por recuar e dá save àquela M4 e ao colete. Colete e capacete, aliás. Portanto, os T's continuam ali à espera no bomb site, mas o Pritch vai mesmo recuar, vai optar por dar save àquela arma. E é realmente o melhor que tem a fazer, porque eles não estão aqui nada bem economicamente. Portanto, vai ser o 12-7 para a equipa dos FTW Mate. E agora... ele recuou, o jogador estava ali a picá-lo, mas recuou, vão ali apostar no Palace, mas não está lá ninguém. Portanto, 12-7, a equipa dos FTW Mate vai na liderança e agora cai aqui o pause por parte dos FTW Bullet, que provavelmente será um pause tático. Eles realmente têm de repensar muito bem as estratégias que vão usar, porque 12-7 não lhes está a correr lá muito bem. Portanto, a partida encontra-se aqui em pausa. Enquanto isso, nós vamos passar aqui muito rapidamente às estatísticas deste jogo. Portanto, em primeiro lugar, aqui temos o WNB, que tem sido um jogador de bastante destaque neste jogo e neste torneio, com 29 frags. Realizou ali 2 4 capas, ou seja, 2 almosts. Depois, aqui na equipa dos FTW... estas são as estatísticas do jogo anterior. Vamos já colocar as estatísticas do... jogo atual, só um momento. Portanto, agora já temos aqui as estatísticas deste jogo. E quem está aqui em destaque na parte dos FTW Mate é o WNB novamente. Portanto, tinha sido destaque no jogo anterior, este é destaque agora com 20 frags. Depois, do lado dos contra-terroristas temos os... aliás, do lado dos FTW Bullet temos o Pritos com 18 kg. De resto, ali bastante próximo a ele está o RPR, tem sido bastante destaque também. Depois 14, 12, 10, o Shaggy, o Frog e o Canadá. Já na equipa dos FTW Mate temos o Kiss com mais frags. E agora vamos aqui para a ronda, porque realmente isto já começou. Eu estava aqui um bocadinho desatento. Portanto... Sim, foi um eco round por parte dos Fordowin Bullet que acaba em ganhar a ronda. Eu perdi um bocado também da ronda, visto que estava a ver a estatística, mas acho que começaram. A equipa começou com algumas pistolas. Kiss quase que dava ali o clutch de 1 para 3, mas Pritz acaba por matar isso que estava na Firebox e defusar a bomba, e dando assim a 8ª ronda e primeira ronda desta half. Jogo eu sim, primeira ronda desta half, faz parte do Inbullet. Agora cuidado aqui com o push no mid, Frog apanha Theodore a partir do connector e agora o B site já não está clear. Neste momento os CTs estão a jogar numa situação de 1-1-1, um jogador a olhar para o mid, um jogador no A, um jogador no B. Tendo aqui o jogador do B a dar o rotate, simplesmente ficando mais perto do mercado, ficando na zona do mercado, tendo assim visão para o short
e para os apartamentos. Exatamente, e temos aqui um 3x3, portanto já estão aqui igualadas as contas. Vamos então ver para onde é que a equipa dos For The Win Mate vai executar. Eles põem ali uma smoke no meio, tapam ali a visão do Frog que estava da AWP. A bomba já se está a dirigir para o bombsite do B, mas existe ali barulho na zona do bombsite do A, o que leva ao Frog a desconfiar e a juntar-se ali ao Preach. Portanto, temos apenas um jogador no bombsite do B que está ali recuado no Market. Aliás, a bomba passou ali para o underpass, parece-me. Exatamente, a bomba foi ali pelo underpass e já se está a dirigir para o connector, portanto vai ser uma execução mesmo para o A, aqui o Pritos e o Frog. Ui, e eles a trocarem-nos as voltas. Aqui a trocarem-nos as voltas, vão mesmo para o bombsite. Olha aqui, Canadá consegue apanhar um, mas agora sabem da posição do Canadá, isso vai picá-lo, mas não o encontra na window. Agora já fazendo algum barulho, vai ser picado por Frog, também está a usar a AWP. Já picou a bomba, poderá plantar a bomba. Poderá simplesmente fazer o fake, não sabe que tem um jogador atrás. Muito bem, Frog da Window consegue a double kill e assim impede isso de plantar a bomba. Exatamente, aqui o STL Bullet ali com três jogadores a avançarem na direção do único jogador do STL Mate, portanto não havia assim grande coisa que o jogador do STL Mate conseguisse fazer, porque realmente ele poderia optar pelo plano da bomba, mas teria ali os três jogadores em cima dele, portanto seria muito complicado. Agora já vemos aqui um push por parte do Zestel Bullet ali na zona do bombsite do B, certo? Na zona do Palace, aliás. E eles vão. Já têm aqui a informação toda, já sabem que não está ali absolutamente ninguém. Portanto, agora também já vem as faixas do bombsite do B. Portanto, aqui a equipa do Zestel Bullet já tem toda a informação para colocar os homens a rodar. E já temos ali o Frog Sim, já temos aqui W. o. Eita! Isso que eu ia dizer, temos o Frog já pronto, Grande consegue Quickscope. levar o Envy e está com um grande quickscope, mas olha aqui o Gota a puxá-lo, será apanhado por Canadá, mas porque Canadá falhou o tiro, cuidado! Canadá acaba para apanhar aqui isso, mas Gota estava à sua espera. Agora olha aqui o retake, os dois jogadores vêm do apartamento, mas temos um jogador atrasado a vir agora a chegar ao marca. Teodoro acaba por levar FR e Preto sozinho, Preto sabe o primeiro, Preto sabe da localização pronto de Gota, mas não sabe da posição. Olha aqui o Ninja, mas Ninja 10 segundos, não será possível, Zulu aqui está. Spam através da smoke, se tivesse kit, talvez seria possível se kit uma flash, mas visto que o tempo era escasso, não tinha flash, não tinha o kit, o que tornava muito, mas mesmo muito difícil esta tentativa de Ninja Defuse. Agora, aqui um Dutchie Pie por parte dos For The Win Bullets, simplesmente com o Frog a apostar na Famas e a levar a sua conta bancária aos zeros. Olha aqui o push do mid, olha o mid, olha o mid, olha o mid. O Gota leva double kill, o Canadá leva 56-56, juntamente com o Frog. E o Teodoro com uma muita boa bala do short para a window e uma ronda muito rápida por parte dos For The Win na noite. Sim, exatamente, uma ronda bastante rápida. Eles optaram ali pelo push no bomb no meio, aliás. Eles optaram pelo push no meio, tinham pistolas, portanto não havia assim grande coisa a fazer. Eles tentaram fazer o máximo de dano possível. Ainda assim ficaram bastante jogadores vivos do outro lado. E agora temos aqui o 14-9, portanto a equipa do ZTL Mate cada vez mais a aproximar-se do match point do 15-9. Portanto, vamos ver como é que esta ronda corre para o ZTL Bullet. É muito importante para eles colocar nesta ronda, porque senão depois terão de ir eco, como se pode ver aqui pelo dinheiro que eles têm. Terão de ir um eco, ou aliás, eles vão forçar, porque realmente se não forçarem o máximo que podem, não conseguirão garantir o overtime, provavelmente. Olha aqui o RPR juntamente com o Shaggy a conseguirem levar a Envy. Sim, já Olha caem aqui 3 a jogadores do batalha. ZTL Mate. Olha aqui se poderá levar Canadá a leve. Olha o comeback na ronda. Mas não, não. Pritz e Shaggy, um spam muito bom. 4 kits. Mas se podemos ver se só um jogador está acima dos, no, do, dos 1000 dinheiro. Olha aqui, Pritz leva o primeiro. RPR leva o segundo aqui, quis. E olha aqui, olha o push no ar. RPR já viu o Envy. Envy acaba por levá-lo. A bomba já está no site. Poderá ser plantada, não consegue. Agora o último jogador está perto da smoke. É Teodoro, já consegue spotar Frog, mas falha os tiros. Mas muito bom flick por parte de Frog. E aqui está o 14-11. Os T's poderão fazer um force buy de Tech9, mas a estabilidade económica dos Bullets já está a crescer. Tudo é possível.
Sim, repara, os está muito pior. Os bullet aqui a perceberem-se de que tinham mesmo de colocar aquelas duas rondas. Já consegue spotar Frog, mas falha os tiros, mas muito bom flick por parte de Frog. E aqui está, o 14-11. Os T's poderão fazer um force buy de Tech 9, mas a estabilidade económica dos bullets já está a crescer. Tudo é possível. Sim, repara, os bullet aqui a perceberem-se de que tinham mesmo de colocar aquelas duas rondas. Portanto, ali na nona ronda a perceberem-se que aquilo não podia continuar assim. E então conseguiram aqui meter duas rondas seguidas. Portanto, agora a forçarem os FTL Mate. Sim, olha agora aqui o push rápido dos T's. Só com as pistolas, a querer implantar a bomba, fazer algum damage, mas Canadá está lá. Mas Envy com muito bom tiro, chega e leva 2, mas Envy leva o segundo. E agora uma situação 3-2, olha aqui Frog, Frog, Envy leva, acaba por levar o terceiro e agora está a te dar sozinho, mas o objetivo está concluído, eles acabaram por plantar a bomba, o dinheiro está feito e todos os jogadores poderão ter dinheiro para comprar para a próxima ronda, inclusive o Teodoro poderá comprar uma AWP. Mas Envy, muito bem, só com a P250, sem colete, sem nada, consegue levar 3 jogadores nesta ronda. Exatamente, e agora temos aqui os bullet que não ficaram assim, ficaram ali 2 jogadores vivos, salvo erro. Sim, 2 jogadores. Exatamente, ficaram 2 jogadores vivos, portanto houve aqui um certo dano, aquelas pistolas ali a fazerem bastante dano, e portanto... Agora aqui o 14-12 e a equipa dos Bullet não está assim tão bem a nível económico, embora também não estejam propriamente mal, mas não estão assim muito bem para quem acabou de ganhar 3 rondas seguidas. Aí está. Os CTs acreditarem que é possível, certamente se os terroristas acabarem esta ronda sem plantar a bomba e perderem, como é óbvio, acabarão por ter de dar um eco, isso que poderá dar, ora bem, 14-13 e se calhar o 14-14 aqui para os For the Win Bullet, e assim estará tudo resumido às duas últimas rondas, ou poderemos ir a overtime. Exatamente, se os FTW Bullet colocarem as próximas 3 rondas, eles garantiram o overtime, já aos FTW Mate só lhes falta uma ronda para garantir esse overtime, e se os FTW Mate colocarem essa 15ª ronda, então a pressão estará toda do lado dos Bullet, porque terão ali pelo menos 3 rondas, aliás 2 rondas em que terão de as colocar sem falhas, portanto está agora a pressão dos FTW Mate a pressão. Ui, já caem ali 2 jogadores, vai cair o terceiro. E agora num 2 para 5, muito complicada aqui a situação para a equipa. Sim, acho que a call devia ser... Ui, mas calma aqui que o Peritos consegue, mas acho que a call devia ser feita, era simplesmente dar save e apostar no overtime, e aí está. E é isso mesmo que eles vão salva fazer. A WP, Peritos leva uma capa e... uma situação muito complicada neste momento para os For The Win, que... para os For The Win Bullet, que também não estão assim... grande coisa em termos económicos após terem ganhos 3 rondas. E aqui está, podemos ver que a última ronda em que Envy acaba por matar 3 jogadores de P250 foi muito crucial. Porque talvez esses 3 jogadores não poderão ter dinheiro para comprar agora as armas. Podemos ver só um jogador que é RPR com 1750, que será muito, mas muito impossível comprar alguma coisa. Temos Canadá com 3600, Peggy com 3300. Tanto o Canadá como o Shaggy poderão comprar uma famas, mas calma que Pritch pode dropar. E aqui está, temos 3 famas e aqui há uma aqui que agora a GoTV deu um salto. Exatamente, a GoTV deu aqui o salto, mas pronto, temos 3 famas, uma AWP e uma AK. A AK e a AWP foram ali o save da ronda passada, as famas que foram compradas, portanto vemos aqui uma espécie de force por parte dos FTW Bullet, e agora eles terão... Estão ali a investir no meio, portanto vão avançar ali 2 jogadores pelo meio, RPR e Shaggy. Esta dupla vai avançar ali pelo meio, vai tentar buscar alguma informação. E o jogador que estava ali já está a recuar, vai acabar por cair para o Shaggy. E agora já temos aqui uma coisa na zona do B, acaba por cair o Canadá. Ui. Era aqui em Teodoro e Kiss, levarem já 3 jogadores, tudo na mão de Frog e de Pritch. Se querem levar este jogo a overtime, é bom que se esforcem. Sim, a situação está aqui muito complicada, porque
caíram ali aqueles dois jogadores que estavam a avançar nas costas, o Shaggy e o RPR. E era então... aqui que Pritch vai encontrar a Envy. Pritch leva a Envy sem levar damage. Ele spotou o jogador que caiu da carrinha, molha a Molotov, poderá fazer um damage, mas ele puxa pela Molotov, Teodoro não estará à espera. Ah, mas não consegue levar nem Teodoro nem Kiss. Agora tudo na mão de Frog. Um para 3, ele tem um kit. Tem a AWP, ele está no short, já, os jogadores terroristas já sabem da localização dele. Agora está muito, mas muito difícil. Olha aqui, e pronto, o Anabi acaba por levar Frog e é isto. 16-12 for the win, Mate Official acabam por ganhar aos for the win Bullet. Exatamente, e portanto o MVP desta partida é o Kai'Sa. Ele teve um total de 21 frags, 17 deads, 10 headshots e um KD ratio de 1.24. Portanto, vamos passar agora às estatísticas também gerais e depois iremos passar aos sponsors e então iremos terminar esta stream. Portanto, esta é a última stream das quartas-feiras. As Night Cups estão terminadas, a primeira temporada está terminada. E, portanto, chegamos assim à edição 8, depois de cerca de 5 edições vencidas pelos FTW Bullet. E agora os FTW Mate estreantes aqui neste torneio a vencerem a sua equipa, a equipa dos For The Win, a equipa também dos For The Win. Portanto, esta é a última stream, agora teremos os playoffs no domingo. Portanto, não se esqueçam de nos acompanhar no Facebook, facebook.com/PortugalMastersLeague e em portugalmastersleague.pt. Eu sou o Tuga Março, comigo esteve o Lolozento e o Red Delta. Portanto, não se esqueçam de passar no nosso Facebook, facebook.com/TugaMarço, facebook.com/Lolozento e facebook.com/TheRealWarriors. Portanto, passem por lá e boa noite a todos. Yeah, it's a bad kitty!
is Monster Cat. Welcome back to the Monster Cat Podcast. Yo guys, this is Nacho. First of all, I want to say thank you for all the support you've given me for the past couple years. It feels amazing that there's people out there who enjoy my music. This is my new song, Final Bus. My goal with this song was to make something different from my usual stuff, but it's still reminiscent of my style. I spent more than 6 months working on it just to make it sound as good and detailed as possible, and I'm really proud of the final result. I hope you guys dig it. And remember, I love you. This is the